Boa tarde, Caio, tudo bem? Boa tarde, Thaís. Tudo bem? Tudo bem Boa você? tarde, Suelen, então, tudo bem? Boa tarde, Thaís. Tudo bem? Como Sim, tá a tudo tarde de certo. vocês? Tudo certo? Empolgados? Sim. Nossa última live. Boa tarde a todos, eu sou a Thaís, sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas à nossa última live da série Inteligência Artificial e Web Semântica. E como tema do nosso último encontro, teremos modelo baseado em NLP e web semântica para recuperação da informação. Nós estamos ao vivo pelos canais das comunidades Bots Brasil e ABIBRIO.BR. Vou te passar, Caio. Bom, como a gente está ao vivo, né, eu gostaria de pedir para vocês confirmarem se vocês estão nos vendo e ouvindo bem. Então, coloquem aí no chat para a gente se, de onde vocês falam e o que vocês esperam aprender hoje. Me confirma, deixa eu esperar o pessoal confirmar, estão me ouvindo? Boa tarde, pessoal. O pessoal está chegando, está tudo certo, estão me ouvindo bem, a imagem está boa, tudo ok. O pessoal está confirmando aqui. Legal. Bom, acho que está tudo ok, maravilha. Caio, pode passar o slide? Olha, tem gente de Portugal, gente, muito chique. Tudo certo, beleza. Bem, como eu disse, hoje chega ao fim a nossa série de lives. Até aqui, nós tivemos muitos aprendizados, profissionais incríveis, compartilhando seus conhecimentos conosco, trocas bem legais de conhecimentos com espectadores de todos os cantos do Brasil e do mundo. Como vocês podem ver, tem gente aqui de Portugal, então é uma honra para a gente fica muito feliz com isso. Bem, a dinâmica de hoje vai ser muito parecida com a dos dois primeiros encontros. Nós teremos aqui a primeira parte com alguns recadinhos da comunidade que eu vou passar para vocês. Logo em seguida, nós teremos a fala do Swellington Ribeiro, que está aqui com a gente. E o Swellington vai nos apresentar uma visão mais mercadológica do nosso tema de hoje, né? Nos trazendo um pouco da sua experiência em design conversacional e como ele é importante para tornar a experiência do usuário mais natural em ambientes digitais. E também no uso de assistentes virtuais, como chatbots e outros sistemas de perguntas e respostas. Em seguida, nós teremos a fala do Caio Conelian, autor da tese que nos inspirou, né, para a realização desse evento. Vai nos apresentar um modelo de recuperação da informação que aplica os conceitos abordados nos episódios anteriores da série, como as ferramentas da web semântica e processamento de linguagem natural. Ao final da fala do Suelito e do Caio, nós vamos ter nossa sessão de perguntas e respostas. Eu encorajo muito vocês a participarem. Para tirarem dúvidas, exporem opiniões, experiências, etc. Vocês podem ficar à vontade aqui no chat, a gente vai pegando, aí na hora do perguntas e respostas a gente vai respondendo. Pode passar, Caio, por favor. Agora eu vou passar para vocês uns recadinhos rapidinhos, importantes da comunidade. Bom, a série, né, nossa série de lives, ela é organizada pela Bots Brasil, pelas comunidades Bots Brasil e ABIBRIO.BR. A Bots Brasil é uma comunidade para pessoas interessadas em bots, interfaces conversacionais e inteligência artificial, que desde 2016 organiza eventos, compartilha conteúdos e ajuda profissionais e empresas na indústria conversacional. Hoje, o representante da Bots Brasil é o Caio Calado, que está aqui nos bastidores. E a IABIBRIO.BR, que é um grupo criado em 2020 para compartilhar eventos, estudos, vagas, matérias e notícias relacionadas ao tema biblioteconomia e inteligência artificial, que hoje é representada pela Fabíola, que está aqui nos bastidores, e por mim, muito honradamente. Pode passar, Caio. Bom, código de conduta, desculpa, código de conduta, que é muito importante, a gente, enquanto comunidade, nosso objetivo como grupo é criar um ambiente amistoso, convidativo, inclusivo, seguro e livre de intimidações para troca de experiências profissionais, colaboração e network. Então, não é tolerado nenhum tipo de assédio, bullying, discriminação inapropriada ou humilhação pública, e nada que vá de contra às leis e das normas, às leis brasileiras. Então, qualquer atitude nesse sentido deve ser observado, sinalizado aqui para a gente e denunciado. Pode passar, Caio, por favor. Bom, então, como eu falei no início, esse é o último episódio da série de lives Inteligência Artificial e Web Semântica. Essa série foi pensada para ser desenvolvida em três episódios relacionados entre si. Mas para quem não viu as duas primeiras lives, não se preocupe, porque elas ficaram gravadas e estão disponíveis tanto no canal da IABIBRIO.BR quanto no canal da Bots Brasil.
Pode passar. Ou então, e também como eu falei, né, hoje o nosso tema será modelo baseado em processamento de linguagem natural e web semântica para recuperação da informação. Pode passar, Caio, por favor. Nós aqui oferecemos um certificado, né, de participação para cada episódio da série que vai ser enviado ao final da série, né, a partir de hoje, né, quando acabarmos, encerrarmos nossa série. Lembrando que nossos eventos são classificados como livres, mas eles não são oficiais ou reconhecidos pelo MEC. O certificado de participação é mais para você mostrar seu interesse no assunto, pode postar no LinkedIn, que a gente fica bem feliz, enfim, tá? Mas aí depois pode passar, Caio, que aí eu vou falar um pouquinho mais da disponibilização. E o certificado ele fica disponível aqui, nesse caminho. Vocês podem acessar tanto pelo link quanto pelo QR Code, apontando a câmera do celular. O link é bit.ly/certificado-websemântica, tudo junto. Produção aqui, o Caio está colocando aqui nos comentários o caminho direto. Dá um tempinho, né, para vocês acessarem tranquilamente. Bom, acho que ok, né? Deu tempinho, mas tá aqui. Qualquer coisa vocês voltam e pegam com tranquilidade. E lembrando, é bem importante lembrar que o certificado ele vai ficar aberto só durante a live, tá, pessoal? Então, aproveitem para se inscrever rapidinho, para não perder, né? Porque depois, quando a gente encerrar a live, a gente fecha o certificado. Beleza, pode passar, Caio. Acho que deu tempo. Então, eu não vou me prolongar muito, né? Hoje a gente tem bastante assunto, tá super importante, interessante, como foram nos outros primeiros dois encontros. Vamos chamar o Swellington, nosso primeiro palestrante. Chamar, subir aqui. Oi, Swellington. O Swellington, pessoal, ele é Conversational Design Lead na Chat Class. Ele possui graduação em biblioteconomia pelo UFG, com especialização em histórias e narrativas audiovisuais pela mesma instituição. Nos últimos 4 anos, desenhou e contribuiu com o desenvolvimento de mais de 20 interfaces conversacionais para grandes marcas, dentro e fora do país. É autor do primeiro livro publicado no Brasil sobre interfaces conversacionais por reconhecimento de fala. Possui experiência como consultor em Customer Experience, Employee Experience, Biblioteconomia e Design Centrado no Usuário. Bom, Swellington, é com você, tá? Fica à vontade, sua apresentação já está aparecendo, qualquer coisa você nos sinaliza. Fica à vontade também para responder os comentários, as perguntas que fizerem, no momento que você quiser, senão a gente pega depois no final, beleza? Qualquer dúvida, estamos aqui, com você. Beleza, obrigado, Thaís. Bom, primeiro, boa tarde, pessoal. Eu não estou vendo a tela aqui, mas eu acredito que se acontecer algum probleminha técnico, eu vejo no celular, que eu estou acompanhando também. Primeiro, eu queria agradecer o convite. Eu fiquei muito feliz quando a Fabiola me convidou para participar dessa live. Já conheço ela há um pouco mais de 2 anos, assim, e sempre que a gente teve a oportunidade, a gente falou sobre ontologia e sobre a relação da ciência da informação, da biblioteconomia com a inteligência artificial, a ciência da computação em si. Então, estou muito contente de estar aqui ajudando a aquecer esse debate, né, da união dessas duas áreas. E é isso, preparei um material de design aqui, né, para trazer uma outra perspectiva para esse debate. Trouxe um case fictício, mas para servir como um base de uma discussão mesmo. E vou começar aqui. Como agenda, eu tenho esse case, né, que é, a gente vai falar aqui de uma interface que é um bar. Eu coloquei aqui um bar do futuro. Vou passar pelo capítulo de como extrair informações e classificar e nutrir essa interface. Vou trazer também 2 exemplos de interações com a interface criada. Aqui o fluxograma, né, um high-level design e uma especificação técnica, mais o recorte para exemplificar e ilustrar como essa interface foi criada e uma conclusão. Bom, aqui, como perspectiva, né, independente do produto ou do serviço que a gente vai criar, é sempre bom considerar essas áreas basilares aqui, né? Experiência, negócio e tecnologia. Vamos ao case, então. Bom, o case é um bar com uma grande variedade de bebidas alcoólicas, onde os clientes são atendidos por interfaces conversacionais inteligentes.
Os clientes escolhem o que vão beber, conversando com o bot, e recebem um pedido por garçons surdos. Bom, e em tecnologia, aqui para criação de interfaces conversacionais, a gente tem aqui a primeira delas, que é o Speech to Text, eu vou chamar de STT aqui durante a apresentação. É essencial para tecnologias, para interfaces que se baseia por reconhecimento de fala, né, por essa conversação com o dispositivo. E aí, essa tecnologia envia essa transcrição para o processamento de linguagem natural, para o PNL aqui, ou a gente pode ter interfaces também que essa, o STT manda essa transcrição para uma gramática, ou a gente tem interfaces que utiliza as três tecnologias de uma forma híbrida, a depender do estado que essa interação está dialogando com o usuário. Aqui do lado direito eu trouxe um exemplo em XML do que seria a representação de uma gramática, de uma interface. Eu coloquei aqui uma pergunta para exemplificar, né, sobre bebidas, né, você quer uma taça de vinho? Se a pessoa fosse responder negativamente essa pergunta, as opções para a interface seria, tipo, não, ainda não, no momento não, quero não, por enquanto não, agora não, por agora não, e por aí vai. Negativo, não, obrigado, etc. e tal. Na biblioteconomia, a gente tem o passo a passo do processo de referência. A gente tem um processo de referência e um serviço de referência nas bibliotecas. O processo de referência, ele começa na subjetividade do usuário, né? Ele identifica algum tipo de problema, e aí, a partir desse problema, ele detecta uma necessidade de informação para resolver esse problema e vai até a biblioteca e põe essa questão para o bibliotecário, né? Aqui no passo 3 tem a questão inicial, é quando ele explicita essa necessidade para um profissional da informação. A partir do passo 4, a questão é negociada, né? Esse bibliotecário começa a dialogar com o usuário para tentar entender que problema é esse, que necessidade é essa, e aí inicia-se a estratégia de busca. Em seguida, o processo de busca dessa informação, e por fim, o bibliotecário retorna com uma proposta, o resultado dessa busca. E a solução finaliza esse processo, que acontece quando o usuário se dá por satisfeito, quando ele considera que essa necessidade que ele tinha no início foi atendida. Sobre interfaces conversacionais, a gente tem uma autora, a Katie Pearl, que ela é autora do livro Design Voice User Interface, e ela define design conversacional como uma interação que vai além de um turno. Os humanos raramente têm conversas que duram apenas um turno. Então, precisa desse bate-volta. Eu falo, você me escuta, me responde, eu te escuto, e fica essa troca. Assim como no processo de referência, o bibliotecário, para tentar entender qual a necessidade, ficou dialogando em vários turnos para resolver aquele problema. No processo de design, a gente tem algumas etapas também, que tem 8, mas poderia ser mais ou menos, a depender do projeto, ou da empresa, ou da tecnologia, mas eu coloquei alguns aqui para exemplificar. A gente começa com uma imersão nesse universo, para entender aqui, para extrair informações principais. Depois a gente passa para uma definição, para definir como será essa interface. A gente prototipa essa ideia, faz a criação, testa internamente de maneira automatizada ou manual, valida com o usuário, passa para o processo de curadoria e iteração contínua, aqui, de melhoria e crescimento dessa interface. Eu trouxe também 3 contextos aqui, 3 conceitos, desculpa, importantes para se pensar na hora de construir uma interface conversacional. Primeiro, que design é um método, né, para a gente olhar para o design não como uma forma ou como uma estética, e sim como um método que sempre vai ter uma pesquisa, uma síntese, uma definição, uma criação, iteração e aprendizado contínuo. Tem também os conceitos aqui de design de serviço e design de produto, né? A interface, ela não vai ser o início e o fim
para resolver essa necessidade do usuário. No nosso caso aqui do Bar do Futuro, vão ter outras áreas ali para atender esse usuário também, né? O estoque, a cozinha, o pessoal que vai preparar essa bebida. Tem todo um sistema por trás que vai ter que estar interligado a essa interface. E aqui, em terceiro ponto, e de forma complementar, a gente tem o conceito de user-centered design, né, que é o processo que tem o usuário e a visão clara das suas necessidades como ponto de partida para a solução. Parece um pouco óbvio aqui, mas a cada projeto que eu entro, ou empresa que eu trabalho, eu vejo repetidamente acontecer o ponto de vista ou a visão de negócio e tecnologia, às vezes, sobrepor a experiência. Então, sempre que eu posso, eu retomo esse tema para dizer da importância de se colocar o usuário no centro desse tipo de criação. Trouxe aqui também os conceitos de persona, né? A distinção aqui de brand persona, que é uma persona da marca, né? Como que a marca se comunica com esse público, as características que essa marca, o tom de voz dessa marca deve possuir, né? Deve trazer os valores que a marca acredita. Tem também aqui público-alvo, né? Que é uma parcela da sociedade consumidora para quem o negócio direciona as ações de marketing. E, por fim, user persona, né? Que é a pessoa usuária que vai interagir com essa interface, no final das contas. Público-alvo, algumas pessoas acham que pode ser substituído ou pode ser suficiente na hora de criar uma interface, mas não dentro de um público-alvo. Pode existir vários tipos de persona. Nesse caso aqui desse bar, o público-alvo seria apreciadores de bebidas alcoólicas, e não um público que seria intolerante ao álcool. E dentro dos apreciadores teria vários tipos e arquétipos de pessoas. Então, a persona, para ser criada, precisa de dados quantitativos e qualitativos para ser a representação desse segmento de público do cliente. Vamos agora para a parte de como extrair informações, classificá-las e nutrir essa interface. Eu trouxe aqui entrevistas com o usuário, né? Tanto entrevistas internas quanto entrevistas externas. E para entrevista interna, para extrair a informação, para alimentar a inteligência dessa interface, eu coloquei aqui áreas e pessoas importantes para esse case, que são os gerentes, garçons, sommeliers, recepcionistas, atendentes, a área de compras, o estoque. E com o insumo dessas entrevistas, antes dessa interface ser criada, a gente consegue fazer o desenho do Service Blueprint, que é aquilo que eu falei anteriormente, né? Como que a gente vai desenhar as jornadas internas que vão sustentar o atendimento desse usuário, né? Como vai ser feito o preparo dessa bebida, como que o estoque vai ficar atento de uma bebida que está chegando ao fim ou que precisa ser comprada. Então, a gente consegue, a partir desses insumos, fazer esse desenho aqui estratégico, também entender a realidade interna desse bar, entender quais tecnologias estão disponíveis ali, se tem alguma consulta sistêmica para ser feita para ajudar essa interface a ser mais inteligente na hora de conversar com esse usuário. E aqui a entrevista externa, né, com o nosso usuário ou cliente. Nessas entrevistas aqui, a gente consegue fazer uma imersão na realidade desses usuários, né, durante esse tipo de jornada, de estou na minha casa e decido sair para tomar alguma bebida, como é essa jornada, né? Então, nesse tipo de entrevista, a gente detecta isso, a gente consegue fazer o desenho dessa jornada ESIS, que é a jornada atual, antes da interface acontecer, e entender como funciona a experiência desses usuários. Também o mapeamento dos pontos de dor aqui, eu coloquei como exemplo pedidos errados, né? Às vezes as pessoas incomodam com um atendimento demorado e quando acontece pode ser que o preparo seja feito de forma diferente, chegue uma bebida errada para essa pessoa, isso de forma recorrente acaba sendo um ponto de dor.
e também a gente consegue extrair dessas entrevistas as palavras mais usadas. Como que a partir da fala conversacional espontânea e natural, esses usuários se referem a determinado tipo de bebida. Então, a gente extrai isso e também um insumo para criar essa persona desses usuários. Bom, aqui a gente tem algo parecido com um vocabulário controlado. A partir desses insumos, né, dessa coleta com o estoque, a área de compras do lado esquerdo aqui tem tipos de bebidas, elas estão colocadas aqui apenas em ordem alfabética. Vocês podem ver que tem whisky aqui em cima, mais de grain whisky, tem whisky aqui embaixo também, rum, brandy aqui, conforme a gente vai criando essa interface, a arquitetura desse fluxo conversacional, a gente vai distribuindo e essas palavras podem se tornar dispersas nesse fluxo, mas controladas ao mesmo tempo. Aqui embaixo, para exemplificar a importância da entonação, da pronúncia ou da proximidade aqui das palavras, eu trouxe tequila e tiquira. Elas estão próximas aqui, né? E se um usuário chega conversando para uma interface, a linha que distingue uma palavra da outra é muito diferente, muito próxima, mas o significado delas são diferentes. A tequila é uma bebida mexicana, de uma planta exótica, agave azul, se eu não me engano, chama. Já a tiquira é uma bebida nordestina, feita de mandioca, macaxeira, acho que tem um outro nome, talvez, aipim, se eu não sei. Então, essa tiquira é feita disso. Se o usuário chega pedindo uma bebida à base de mandioca, então essa interface ela tem que ter essa obrigação de saber e entregar essa bebida para esse usuário. Do lado direito aqui, a gente começa a ver uma organização, né, o começo de um tipo de organização dessa informação. Então, aqui tem uvas, dentro de uvas temos uvas brancas, uvas tintas, e aí em uvas brancas, se eu quiser explicar melhor o que é cada uma dessas uvas, dentro de Riesling aqui, por exemplo, eu posso explicar para essa documentação que é uma uva alemã, que é colhida em tal época do ano, e é bem suave e tal. Aqui dentro de uvas tintas a gente tem Pinot Noir, eu poderia dizer que é francesa, é uma das uvas mais frágeis que tem, e quando a colheita funciona, dá certo, ela tem um prestígio muito grande e tal. E aí eu desço aqui eu coloquei uma numeração progressiva para simbolizar o CPF desses nomes, né, desses termos, porque ele, para esse termo ser recuperado pela interface, ele tem que levar um código, um registro, que vai representar essa informação. E aqui tem um outro tipo de classificação também, barra prompts, que é com as fraseologias que esse robô poderá falar futuramente na interação com o usuário. Aqui cabe, talvez, explicar o tipo de pergunta que essa interface vai ter quando estiver conversando com o usuário. É uma pergunta fechada, ou uma pergunta semi-aberta, ou uma pergunta aberta? Se é uma pergunta fechada, que depende de uma resposta só de sim ou não, eu não preciso me preocupar em quando falar de brandy ou uma cerveja, eu não preciso trazer o que é, explicando em prompts, porque a interface não vai me dar essa possibilidade. Mas no caso desse case aqui, a interface ela é híbrida, né? Então ela vai permitir tanto perguntas semi-abertas quanto abertas também. Então, quando eu estou falando de cerveja aqui, eu posso colocar o tipo, né, de baixa fermentação e uma frase aqui para depois o robô, se precisar, extrair essa informação para passar para o usuário. Aqui no licor a mesma coisa. Acho que quem já fez tesauro deve ver uma proximidade aqui no tipo de organização. Ainda sobre palavras mais usadas, né, nessas entrevistas com usuários para identificar como eles se referem à bebida, eu trouxe aqui a cachaça, que é a segunda bebida mais consumida no Brasil, perdendo só para a cerveja.
E por ser a segunda bebida mais consumida, feita aqui da aguardente de cana-de-açúcar, ela tem mais de 400 apelidos, ou seja, mais de 400 sinônimos para se referir à cachaça, e não é força de expressão. Estou colocando na apresentação aqui um link de um lugar que mostra esses termos, né, esses apelidos que a cachaça tem. E aqui, para distinguir, né, a cachaça de outras bebidas, a gente pode colocar aqui as características dela, né, o teor alcoólico aqui de 38% a 48%. É uma bebida que é fermentada e depois destilada. É um ingrediente para caipirinha. E dependendo da região ou da pessoa que está falando sobre cachaça, ela pode chamar de birita, pinga, cana, branquinha, água que passarinho não bebe, e esquenta dentro, assovio de cobra, gasolina. Aqui é bom a gente falar sobre a importância de se contextualizar uma interface, né? Se é uma interface generalista, que aceita todo tipo de assunto, se você fala para gasolina, né? Se você pega seu telefone ou a Siri e fala assim: ah, eu quero uma dose de gasolina, ela não vai te trazer sobre cachaça um resultado de busca. Então, aqui nesse contexto fechado dessa interface, se você falar eu quero uma dose de gasolina, ela vai saber que você está se referindo a uma bebida. E ainda sobre a importância de se pesquisar formas de se referir a determinados termos que representam conceitos parecidos, aqui eu trouxe cachaça de novo e pinga, e vi no Google Trends o termo mais utilizado, e cachaça é mais utilizado do que pinga, e aqui por regiões, né, a mesma pesquisa continua nesses cinco estados aqui sendo a cachaça o termo mais utilizado. Vamos então agora para dois exemplos de interações com essa interface que vende bebidas, interagindo com os usuários a partir de linguagem natural. Bom, para interagir com as interfaces, eu trouxe aqui duas personas. A primeira delas é a Jéssica, ela tem 35 anos, engenheira de petróleo, acabou de chegar em São Paulo, é solteira, não tem filhos e tem um nível digital alto. Ela passou 11 anos no Rio de Janeiro, acabou de chegar em São Paulo, está com o objetivo de fazer novas amizades, migrar de carreira, conhecer lugares e pessoas novas, encontrar um apartamento que caiba no seu orçamento e sentir bem resolvida. Aqui para a interface, né, uma pergunta: como a gente poderia ajudar ela? Como é a primeira vez que ela aparece aqui? Essa interface não tem muito registro dela, né, para buscar nessa memória se ela gosta de determinada bebida, para a interface já interagir com ela munida dessa informação, né, e parecer inteligente. Vamos começar. Aqui vai ser a representação da interface, né, a fala que o robô vai falar para ela. Aqui embaixo tem um recorte das possíveis intenções que esse robô entende, mas no exemplo ele entende bem mais, mas aqui embaixo vai ter as possíveis respostas, né? Então a interface pergunta, se apresenta para a Jéssica e pergunta: o que você gostaria de beber? A Jéssica responde: eu vou querer uma taça de vinho. Ah, e você tem alguma preferência de vinho? A Jéssica diz: eu prefiro tinto. Certo. E você prefere alguma nacionalidade ou alguma região? Pode ser um nacional. Perfeito. Em menos de 5 minutos a sua taça de vinho vai chegar. Mais alguma coisa? Por enquanto é só isso mesmo. Obrigada. Estarei por perto. Precisando é só me chamar. Então, aqui teve um exemplo de uma jornada feliz, digamos assim, simples, objetiva e sem ruído nenhum. Vamos agora conhecer a outra persona, que é o Pedro. Ele tem 28 anos, ele é vendedor de carros, também mora em São Paulo, é noivo, não tem filhos e o nível digital é médio. Ele tem como objetivos nutrir os seus hábitos, casar com sua noiva, se tornar gerente. As necessidades dele é conversar e saber sempre mais, manter os velhos hábitos, encontrar a bebida ideal para presentear os padrinhos, do seu casamento. Ele está
aqui planejando entregar os convites de casamento para os amigos, padrinhos, e quer deixar uma bebida também junto com esse convite, né, para agradar esses amigos. A interface tem um registro de quem é ele, né, ele aparece todas as semanas lá no bar, e a bebida favorita dele é a Steinjäger, uma bebida alemã. Bom, vamos lá para a interação do Pedro, lembrando que ele gosta de conversar. A interface se apresenta, pergunta o que ele gostaria de beber. Eu vou querer um vinho bem forte. Você tem alguma preferência de vinho? Bom, o Pedro é o Pedro, né? E ele responde a pergunta do robô com outra pergunta. Tem algum vinho destilado? Sim, temos brandy. Quer uma dose? Ele, de novo, responde com outra pergunta, o que, que é brandy? E aí o robô explica o que, que é o brandy, né? Fala que a palavra tem um significado aqui do holandês, que significa vinho ardente, é um vinho destilado, que tem de 40% a 60% de etanol por volume, tal, tal, tal. E reforça a mesma pergunta, né? Você quer uma dose? Sim, porque por mais que o robô foi atender essa dúvida dele, o robô tem que voltar para o mesmo fluxo ali, para o mesmo contexto de, eu preciso te vender alguma coisa. Vou fazer a mesma pergunta, você quer uma dose? Só mais uma dúvida. Você recomenda tomar ela comendo alguma coisa? Aí o robô olha, normalmente essa bebida é consumida como um drink digestivo, após o jantar, por exemplo. Eu posso te trazer uma dose dela? Tipo assim, já sei que a gente já está falando dessa bebida há horas, né? Então vou ser mais íntimo aqui. Posso te trazer uma dose dela? Não, eu vou querer só uma água por enquanto. Com gás ou sem? Sem, mas pode trazer com gelo. Tá bom, considerando esse calor que está fazendo, faz bem se hidratar. Logo mais sua água chega com gás e sem gelo. Quer dizer, sem gás e com gelo. Mais algum pedido? Por enquanto é isso. Estarei por perto, precisando é só chamar. Bom, vamos entender, pareceu bem fluido, né? Apesar de fugir um pouco de um fluxo, de uma jornada simples e feliz. Teve algumas ramificações inusitadas, porém não previstas pela interface. Vamos entender agora, num exemplo de fluxograma, como essa interface estava preparada para parecer natural e conversacional com esses usuários. Aqui no exemplo do Pedro, eu já recortei para caber em um slide a parte do fluxo que ela já estava resumindo o que, que era o brand, né? Tinha passado pelo vinho e tal, e chegou no brand, e ela foi explicar o que, que era, né? E perguntou, você quer uma dose? Ele poderia ter falado sim, poderia ter falado não, e a interface também estava preparada para ele perguntar sobre com qual comida essa bebida acompanha. E aí a interface explicou, né? Olha, não é de acompanhar comendo algo, ela é para digerir a comida. E reforça, né? Você quer uma dose? Ele poderia dizer sim, não, e mais algumas outras coisas que eu não coloquei no exemplo, mas ele falou, não, quero uma água. Quando ele falou que é uma água, a interface respondeu muito objetiva, com gás ou sem. Mas por que a interface fez isso? Não é que ela estava rude nem nada, mas é porque a interface fez consultas sistêmicas e já detectou, assim, que se fosse a primeira interação dele com a interface, se fosse na primeira pergunta, ela teria dado mais atenção para responder sobre essa água, né? Mas como o tempo já estava ali de interação alto, ele já tinha ficado horas e horas ali decidindo que bebida tomar, naquele momento não precisava florear muito essa resposta. Então, a consulta sistêmica que era se ele já tinha vindo de outra bebida, né? Se sim, então ele ia para determinado caminho. E eu não sei se vocês lembram, mas a interface também falou de calor. Está fazendo um calor aqui agora, faz bem se hidratar. Ela fez outra consulta sistêmica para falar isso. Então, ela detectou que estava mais de 30 graus no ambiente durante aquela interação. Então, ela também foi para um fluxo para aquela frase chegar tão natural para o usuário e fazendo sentido. Agora, eu trouxe um recorte de uma especificação técnica para explicar também e reforçar como essa linguagem natural
por parte da interface parece algo satisfatório. E aqui a gente tem um estado, eu também já cheguei aqui no estado do brand, né, que o estado anterior era a preferência do vinho que ele queria. Nesse estado aqui, basicamente, a interface tem que oferecer a opção que mais se encaixa com o termo, né? Então, os termos que o usuário tinha falado, um vinho destilado, um vinho forte, um vinho destilado, a interface procurou o que ela tinha de opção e trouxe ele aqui para o estado do brand. E a pergunta que a interface faz é essa aqui, ó, inicial, né, que é sim, temos brand, você quer uma dose? Aqui são as saídas da interface, nessa parte de cima, e aqui embaixo é a entrada, né, as intenções que a interface está preparada para escutar da resposta desse usuário. Quando ela perguntou se ele queria brand, uma dose, ele poderia ter falado sim, não, tal, mas ele faz outra pergunta. Ele, tipo, pergunta o que é o brand aqui. E aí, entrando aqui nessa parte de baixo, e a interface explica o que é brand e retoma a pergunta. Você quer uma dose? Só que aí ele vai e pergunta sobre comida. Tipo, como é essa comida, tal, tal, tal. É, aí a interface explica sobre comida e reforça que eu posso trazer mais uma dose dela, dessa bebida? Aí ele vai e fala assim, quero água. Tipo, a intenção água aqui. A gente vem aqui, no próximo estado, que é o estado da água, ele entra lá e o robô vai tocar esse 02 aqui, que foi esse aqui, com gás ou sem gás. Por isso que foi já natural. Se fosse no início da interação, o robô teria falado assim, e você, quer uma água com gás ou sem? Teria talvez sido um pouco mais suave ou amigável. É, mas aqui no estado de com água ou sem, o Pedro, né, ele responde que é sem, mas com gelo e eu acho que era. Foi só isso que ele respondeu, né? Então aqui tem uma representação, né, do prompt, que seria tocado, água, ok, 03. E aqui é o exemplo da parte onde as inteligências que a gente vem discutindo nas últimas lives dessa série fica presente, né, o STT, para escutar essa fala, essa linguagem natural e transcrever, mandar para o processamento de linguagem natural. A gramática também poderia estar aqui para reconhecer todo o tipo de possível resposta. Aqui no exemplo tá pequenininho, porque não caberia aqui, mas eu já fiz interfaces onde essas possibilidades de respostas aqui chegavam até mais de 60 variedades ou opções. Como ordem aqui, organização e classificação, tem aqui, por exemplo, dentro de sem gás, eu tenho 1.1, sem gás e com gelo, sem gás e com gelo mais 30 graus, ou ele poderia querer sem gás, com gelo, mas está a menos de 30 graus, então a resposta seria essa daqui de baixo. Aí de 1.1 eu tenho 1.2, que é sem gás, mas com gelo e limão, e por aí vai, isso daí poderia ir muito longe. E aqui com gás, aí dentro de com gás eu também poderia ter várias opções. E ainda dentro desse modelo de especificação técnica, só que agora por um outro rabisco, vocês me desculpem aqui pelo rabisco no papel de pão, mas eu só queria deixar um pouco exemplificado como que esse reconhecimento acontece, aquele mesmo prompt, né, que o robô utilizou para responder ele. A gente está no estado da água, né, aí a interface faz uma consulta sistêmica se veio do estado brand ou se não, que são exemplos de else, né, se estava fazendo calor naquele momento ou se não, se é água com gás ou se não, e a frase aqui, poderia ser essa de cima, né, com esse calor que está fazendo, faz bem se hidratar, ou aqui embaixo ter outras opções, né, de fraseologia, eu não coloquei porque não vinha ao caso aqui, mas eu acho que assim está um pouco claro. Bom, e para concluir mesmo, como eu tinha falado no início, né, o papo e a apresentação em si serviria mais como uma base para a discussão, né, sobre essas
proximidades e relações e reforços que as duas áreas possuem, né? Como a organização da informação pode contribuir para a área da ciência da computação e da inteligência artificial. E é isso. Por enquanto, muito obrigado, pessoal. Show, Suellington, muito obrigada. O pessoal adorou, falou que foi super didático e realmente os exemplos bem claros, né? Não tem como não compreender, eu acho, né? Porque você trouxe assim algo bem didático mesmo. Aí o pessoal comentando, né? Estou adorando, exemplo bastante elucidativo. O pessoal disse que a apresentação bem didática também. Show de bola. E acho também muito pertinente, né, trazer esse tema hoje, ainda mais trazendo essa analogia com o trabalho bibliotecário, como serviço de referência, uso de vocabulário controlado, né, e também sua fala dá uma amarradinha, né, no que a gente viu nas duas primeiras lives, que fala também, traz essa questão do processamento de linguagem natural e de machine learning. E pensando também que não tem como a gente pensar, né, no tema que a gente traz hoje, que é o modelo de recuperação da informação, sem pensar nesse trabalho de UX, né, para saber como o usuário fala, o que, que o usuário quer, né, como ele faz as buscas, né, ó, e tem até o comentário também da Renata Costa, que ela disse que compartilha dessa visão também, né, que o usuário ele tem que estar sempre como protagonista, como em primeiro lugar, né, e essa questão mesmo de satisfazer o usuário, né, porque esse tipo de modelo é para a pessoa conseguir procurar, recuperar uma informação de uma maneira mais assertiva e mais eficiente possível. Então, foi sensacional, Sueli. Opa, você tá mudo. Desculpa, falei obrigado. Ótimo, então. Deixa eu ver se tem alguém aqui. O pessoal está dando parabéns, muito obrigada, maravilhoso. Então, pessoal, se tiverem alguma pergunta para o Sueli, então, anotem aí, vão fazendo, que depois no final a gente traz na sessão de perguntas e respostas. Então, agora, vamos trazer o Caio, professor Caio Saraiva Conelian, que vai falar sobre a parte mais teórica e prática, né, do modelo de recuperação da informação, que ele apresenta na tese dele. O professor Caio vocês conhecem bem, porque ele esteve presente nos nossos dois primeiros encontros, né? Então, professor Caio, tudo pronto? Tudo certo, Thaís, tudo tranquilo. Como é com você? Você está acostumado, né? Já é da casa. Qualquer coisa só sinaliza para a gente, aí também a gente avisa para você se tem algum problema, tá? Beleza? Com você. Tá, beleza, obrigado. Obrigado, Thaís. Obrigado ao Caio, ao Caio Calado, à Fabíola, ao Sueli, então todos que estão aqui comigo nessa live. Novamente, eu queria agradecer o convite, né? Eu fico muito feliz. A minha tese tem inspirado essa série de lives, né? E acho que hoje, finalmente, a gente chega propriamente na tese, né? Quando a Fabiola me chamou, a gente foi preparando junto, né? Eu, ela, o Caio Calado, a Thaís também participando desde o início, como que a gente poderia abordar, dividir os temas, e a gente foi fazendo essa preparação, né? Até chegar propriamente na tese. Eu fiquei, gostei muito da fala do Suelito, eu acho que ele foi muito didático e muito claro quanto aos processos de bot. É muito legal ver a multidisciplinaridade, a interdisciplinaridade que essa área de bots necessita, e apresentando uma área muito legal aí para os profissionais bibliotecários atuarem. Tem, claro, uma grande relação aqui com o que eu vou falar. Eu vou, na verdade, aprofundar alguns aspectos mais teóricos e aí mais aplicado no final, que se vincula, portanto, à minha tese e a todo esse processo que a gente estava trabalhando, né? Que a gente trabalha da parte da inteligência artificial, de aproximação de linguagem natural e, claro, da web semântica. Eu queria antes agradecer o meu orientador de doutorado, o professor Eduardo Santarém. Acho que é bom fazer referência, né? Ele me ajudou na construção da tese, e a professora Silvana Vidotti, que também me apoiaram nesse processo, sabe? Então, vamos lá, sem mais delongas, né? Então, o modelo baseado em aproximação de linguagem natural e web semântica para recuperação da informação é o tema dessa nossa, da nossa live, muito a ver com a minha tese também. Eu sou o Caio, já me apresentei outras vezes, mas de forma rápida. Eu sou doutor e mestre em Ciência da Informação na Unesp, sou bacharel em Computação no Univem. Hoje eu sou coordenador dos cursos de Ciência da Computação e Sistema de Informação do Univem, que é uma universidade em Marília.
sou professor do mestrado em Direito e sou professor convidado dessa disciplina Inteligência Artificial Aplicada à Ciência da Informação do Programa de Pós-Graduação em Ciência da Informação da Unesp, tá bom? Depois eu vou passar os meus contatos e também o pessoal aí da organização humana. Retomando da última live, a gente tinha, eu tinha parado exatamente nesse ponto, né? Naquela conversa que envolveu também o Vinícius e tudo mais, mas sobre o aspecto, sobre o desafio que a gente tem de aprimorar a semântica formal, tá? Nesse sentido, a gente estava falando, né? Eu estava comentando sobre justamente o aspecto de duas frentes principais que permitem, que possibilitam esse objetivo. Por um lado, o processamento de linguagem natural com todos os seus processos, e que quando adicionado da web semântica, com apoio de machine learning, de aprendizado de máquina, a gente consegue avançar. Essa é mais ou menos a base, a hipótese da minha tese, e que vai direcionar o meu trabalho nesse contexto, tá? No final, na final da última live, eu tinha comentado um pouco sobre esse processo, né? Desse modelo que embasa, né? Na verdade, a base aqui é o question answering, e aqui então não é um modelo, é mais uma discussão, uma reflexão acerca de como o question answering pode ser aprimorado, e aí finalmente a gente vai chegar na tese. O que eu acho importante destacar? Quando a gente está pensando nesse contexto, nesse cenário do question answering, mas mais do que isso, do processamento de linguagem natural e da web semântica, junto com a inteligência artificial, obviamente, que está vinculado, a gente tem um cenário que eu trago uma aplicação, eu trago um contexto que é um modelo de recuperação da informação. E é isso que eu vou apresentar. Isso pode ser expandido e aplicado a vários contextos. Essa é a ideia de uma tese, por isso que a minha tese é um modelo. É um modelo que se aplica, que poderia ser aplicado a um contexto de bot, por exemplo, que poderia apoiar alguns desses exemplos que o Swellington apresentou. Sem dúvida, porque você se traz mais inteligência, você tem bots que são mais aprimorados, mas não somente isso. Isso pode ser expandido para outros contextos. Isso pode ser expandido para um contexto de recuperação da informação, apenas de recuperação da informação, um contexto de algum serviço de referência de biblioteca. Você pode expandir isso a outros cenários. Mas a minha tese, ela tem essa ideia, né? E a maioria das teses, ela tem um pouco desse propósito. Não é você reduzir a um cenário. Você aplica um cenário para validar, para demonstrar, mas poderia ser aplicado em outros contextos. Então, é um pouco desse cenário que a gente tem. Então, beleza. Trouxemos essa discussão aqui, tivemos esse cenário, e aí a gente chega propriamente no modelo. Então, como bases do modelo, o primeiro ponto que eu pensei é o seguinte. A web semântica, quando aliada da inteligência artificial, pode criar um novo modelo de recuperação da informação. Existem, né, até o momento que eu fiz na minha tese, existem modelos que utilizam processamento de linguagem natural e na recuperação da informação. Existem modelos que usam web semântica, existem modelos que usam ontologias, mas não tem um modelo que une tudo isso, que une todos esses aspectos com esse objetivo e link data. Unir tudo isso com o objetivo de aprimorar a recuperação da informação não tinha. Então, isso é um ponto que marca e que ele é um fio condutor do processo. Então, eu estava buscando criar esse novo modelo, eu estudo recuperação da informação desde o princípio da minha trajetória acadêmica, graduação, e eu fui me especializando nisso. Então, eu pensei na criação desse modelo que utiliza a web semântica junto com inteligência artificial, que pode ser apoiado, que pode utilizar como fonte o linked data. E mais do que o linked data, e mais do que esse processo de linked data, do modelo, né, do link em open data, eu estou pensando em qualquer fonte informacional que utiliza essa estrutura de RDF,
que utiliza ontologias e todo esse processo, como o próprio Knowledge Graph, né? Que a gente não poderia classificá-lo exatamente como um Linkedata, mas que traz essa base, né? Então, a partir disso, e quanto à recuperação da informação como base, eu utilizei essa ideia do modelo de pergunta e resposta, de tornar o processo mais natural. Tem uma pergunta legal que o Daniel fala ali, tem alguma inspiração, embasamento psicológico ou biológico do seu modelo? Algumas perguntas eu não vou conseguir responder na hora, mas acho que essa tem a ver, né? Então, eu já vou trazer. Assim, a minha inspiração, na verdade, ela foi que no meu mestrado, eu trabalhei bastante com o aspecto da recuperação da informação com ontologias. E aí, eu comecei a estudar um pouco sobre a web pragmática. Tá? Então, a ideia da web pragmática, que analisa o contexto, né? O contexto do usuário e tudo mais. Então, eu fui vendo que, ainda que eu estivesse utilizando web semântica e recuperação de informação, eu tive um resultado legal na minha dissertação, propondo uma recuperação da informação utilizando ontologias, eu descrevi as ontologias, utilizei, né, esse modelo aplicando no repositório digital, foi legal. Mas eu vi que eu poderia ir além se eu utilizasse técnicas de inteligência artificial, se eu utilizasse técnicas de processamento de linguagem natural. E aí eu encontrei um pouco do Question Answer. Então eu comecei a falar, nossa, é legal isso. E se eu colocar web semântica aqui? Aí se eu quebrar isso e começar a inserir ontologias? E, de repente, já não era mais o Question Answer, né? Eu não acho que o meu modelo é um Question Answer. Eu acho que ele é um modelo de recuperação da informação. Mas foi nisso, foi nesse caminho, foi esse percurso, quando eu pensei na ideia de que, a partir das minhas pesquisas, eu sempre busquei ser coerente nesse processo, né? De tentar fazer pesquisas que tenham a ver com aquilo que eu estudo mesmo, propriamente, né? Então, foi mais nesse sentido, não tem uma inspiração muito maior, mas foi mais nessa ideia, tá? E aqui o modelo, tá? Eu já vou mostrar o modelo de cara, eu vou dando um zoom aqui para explicar para vocês, e depois eu entro em cada ponto, tá bom? Basicamente, o modelo, ele parte, obviamente, eu tenho a pergunta e a resposta, né? Então, vocês vão ver essa inspiração do Question Answer. E o primeiro ponto que eu tenho aqui, percebam que eu tenho uma possibilidade de pergunta, né? Então, eu estou fazendo uma pergunta para um instrumento. Claro, já, né, instanciando isso, trazendo para um contexto mais real, estou fazendo uma pergunta para um computador. Então, para um agente computacional. Então, sei lá, que é web semântica, por exemplo, né? O que é web semântica? No identificador da pergunta, eu preciso primeiramente identificar se eu estou usando apenas termos de pergunta, ou seja, web semântica, ou se eu estou fazendo de fato uma pergunta. Então, eu quebro um pouco isso, porque na minha ideia de criar um modelo de recuperação da informação, eu não poderia ignorar aquelas pesquisas que são apenas com palavra-chave, né? Então, eu quebrei isso. Então, primeiro eu identifico, é uma pergunta? Se sim, eu faço uma classificação dessa pergunta. Eu verifico qual é o tipo de pergunta. Do que, como, quem, né? Qual é esse tipo de pergunta? Se não, eu vou para diretamente, eu pulo essa etapa e eu vou para essa ideia de enriquecimento semântico dos termos. O que é isso? Então, isso tem uma base de... Tem os termos, tem as palavras... Depois, na hora do exemplo, acho que vai ficar mais claro. Mas, com esses termos, eu consigo encontrar nas ontologias, nos tesauros, em SCOS, qualquer tipo de coisa, e no próprio Linkedata, derivações e uma maior contextualização daqueles termos. Antônimos, sinônimos, palavras relacionadas, termos que estão vinculados. Termos que têm a ver com aquilo que o usuário está buscando, mas que ele não descreveu. Eu também vinculo aqui com machine learning, por quê? Porque tem alguns elementos, né, algumas técnicas, claro que tem a ver também com o processamento de linguagem natural, que define se aquilo é um conceito, é um termo, dá algumas informações, embasa, aprimora esse enriquecimento semântico. Tá? Beleza. Fiz isso.
aquela pergunta que era uma, que passam a ser vários. Vários termos, vários contextos aqui, e não apenas um. E eu vou buscar. Busco dentro das minhas fontes informacionais, que aí pode ser LinkedData, pode ser bases textuais, pode ser websites, tá bom? Deixa eu só voltar aqui, ó, classificador da pergunta está vinculado também ao processamento de linguagem natural, né? Por definição também desses conceitos, palavras-chave, da semântica do termo. Beleza, busquei. Busquei aqueles termos, aquela expressão que a gente fala que é uma expressão ampliada, expandida. Não é mais uma expressão, são vários termos vinculados. Beleza, aquilo que era um termo passou a ser vários termos. Passou a ser termos vinculados, relacionados. Não apenas termos. Termos que estão, que têm semântica na sua relação. Feito isso, busquei, eu vou ter várias respostas. E os meus resultados obtidos, que aí eu passo a sinalizar como um ponto de exclamação, não mais como um ponto de interrogação, eles passam a estar aqui. Eu vou fazer um validador para verificar se eu tenho respostas que são aceitáveis. Porque se eu não tiver, eu tenho que voltar e refazer o percurso mudando algo. Até ter respostas que sejam satisfatórias para o meu usuário. Esse é um ponto. A gente inserir web semântica e todo esse contexto de PLN, machine learning aqui, ele tem a ver com isso. Ele tem esse objetivo de ter resultados os mais satisfatórios. Beleza. Caso eu tenha várias respostas, eu vou filtrar, aquilo que é mais adequado. Isso é um processo comum quando a gente está falando de question answer. Escolher os melhores por relevância mesmo, né? Para quem trabalha com recuperação da informação, é a própria ideia da relevância. E aí eu crio a resposta. Todos eles estão vinculados à web semântica. Né? Alguns, né? Cada um tem ali o seu vínculo principal, dá para observar no modelo, e chega na resposta. E aí eu tenho uma resposta do usuário. Eu inseri um elemento adicional que traz um pouco da ideia de níveis de compreensão. Que quanto mais eu vou descendo, mais o nível de compreensão aumenta. Até eu chegar no nível pragmático. Né? E claro que isso pode ser questionável. Eu acho que a ciência, ela exige o questionamento, ela exige a crítica, e exige a discussão. Mas por que eu pensei nesse ponto? Porque justamente eu trago a ideia, eu tenho a ideia de que quando eu vou descendo nisso, eu aumento as informações e eu passo a ter uma maior contextualização dos meus termos. Então, eu parto do nível mais morfológico, léxico, passo para um nível sintático e semântico e chego no nível pragmático, que não está exatamente em qual está mais classificado. Mais para cima você tem níveis mais simples, mais para baixo eu tenho níveis mais complexos, tá? Beleza. E agora eu vou falar um pouquinho desse funcionamento do modelo. Eu vou entrar dentro do modelo e discutir um pouco isso com maiores detalhes, tá? Então, o primeiro ponto que eu tenho aqui é o que eu falo de identificador da pergunta. Então, quando eu falo de identificador da pergunta, eu tenho o meu usuário, eu tenho uma interface da pergunta, da expressão, do que for, eu tenho ali que tratar aquilo, né? Tratar e identificar se aquilo se trata de uma pergunta, o que é web semântica, ou se é apenas web semântica. Para isso, eu preciso usar a camada de próxima linguagem natural, que são essas camadas de apoio que eu falo. São três camadas de apoio, que é próxima linguagem natural, machine learning e web semântica. E aqui eu dou alguns exemplos, né? Eu trato isso, beleza. E aí eu defino qual é esse tipo de texto, né? Qual é o tipo da pergunta que a gente tem aqui? Caso seja uma pergunta, eu vou lá. Não, desculpa, né? Aqui é classificação do tipo, né? É definir se é pergunta ou se é uma expressão de busca simples. Se for uma pergunta, vai para o classificador da pergunta. Se for uma expressão de busca, vai para o enriquecimento semântico. Pronto, beleza. Eu vou falar um pouquinho do que eu utilizei como base para a construção aqui. Então, no aproximamento de linguagem natural, eu utilizei muito aqui a ideia de que a gente pode
trabalhar com PLN na identificação de conceitos e entidades, bem como a classificação. E aí tem várias bibliotecas e ferramentas que podem nos ajudar nisso. Bibliotecas até prontas, né? Da IBM Watson, do Google, entre outras coisas. E bibliotecas Python que podem nos apoiar. E eu posso também realizar uma análise semântica dos termos. Também nesse contexto do processamento de linguagem natural. Que também tem várias bibliotecas aí que podem ser utilizadas para isso. Então, acho que é um ponto legal de se destacar que a gente utiliza algumas coisas que são prontas e que podem ser usadas como base. Aqui eu dou um exemplo, né? Vocês vão ver o exemplo da minha tese um pouquinho mais para frente, mas aqui é um exemplo que é do Google, né? Então, do Harry Potter, que foi publicado pela J.K. Rowling em 99. Aí ele define, encontra quais são os termos, os tipos de termos. Então, eu utilizo aqui, claro, PLN, apoiado por Machine Learning, para encontrar. Isso pode ser legal. Isso pode apoiar a análise das ontologias, né? Porque, ó, eu encontro conceito. E a partir desse conceito, eu tento encontrá-las nas minhas ontologias, na minha ontologia que eu estou utilizando como base. Então, aqui eu encontrei um número. Na verdade, aqui, né, seria um ano. Ou uma pessoa e uma obra de arte, né? Que ele fala aí, né? Mas que é um livro, tá? Então, encontro os termos. É um ponto, né? Que a gente pode utilizar. Beleza. Então, saí aqui do identificador da pergunta, que utiliza aqui para os linguagens naturais, fui para o classificador da pergunta. Aqui, eu tenho uma série de aspectos. Primeiro, eu tenho que analisar essa pergunta. Eu classifico essa pergunta aí, para tentar identificar qual é o tipo dessa pergunta e tudo mais. Aí, eu tenho uma transformação da pergunta, justamente com o intuito, vocês vão ver isso, que a base é tentar trabalhar com modelos com nível de expressividade semântica maior. Então, como base RDF, como base esse contexto. E não simplesmente texto. Então, isso vai ser transformado em um RDF. Ele passa a ser um RDF para mim. Tá? Depois eu mostro esse exemplo. Beleza. Converti isso, eu vou para o processo de enriquecimento semântico. Tá? Aqui, de Machine Learning, né, tem várias técnicas, várias coisas que podem ser utilizadas. A gente tem algoritmos como Top Modeling, entre outros. Ou o próprio uso do próprio Watson, que reúne um conjunto de algoritmos de Machine Learning. A gente discutiu um pouco mais isso na nossa última live. O Vinícius falou muito sobre isso, foi bem legal. Para quem não assistiu, depois assista, acho que vale a pena. Então, a gente pode usar Machine Learning para isso, para apoiar isso, para encontrar o contexto daqueles termos, né? Tentar aprimorar a compreensão do significado naqueles termos. Tá. Avançamos até o enriquecimento semântico. Vim aqui do classificador da pergunta, utilizo aqui Machine Learning e venho para o enriquecimento semântico. Eu parto, então eu entro aqui com aquela questão mais organizada em RDF. E ali eu vou processar a linguagem e a semântica. Seja o tipo da pergunta utilizando, porque ela me apoia qual é o tipo da pergunta, mas também os termos-chave que foram obtidos. Então, ó, são tais termos. Legal. Eu tenho, por um lado, um identificador do significado semântico e fazer o processo da expansão da busca, né? É quando eu pego um termo, acho que eu vou dar um exemplo aqui. Tem um exemplo depois. Eu tenho um termo e eu expando. Então, por exemplo, web semântica. Eu tenho esse termo, que é a mesma coisa que a semântica web, por exemplo, em inglês. Eu tenho o termo ontologia, que está relacionado. Eu tenho o termo web, que pode estar relacionado de alguma maneira. Eu posso vincular, por exemplo, a Berners-Lee, que criou. Então, eu crio uma malha, eu crio eu expando a busca. Antes era um termo. Agora, tá, eu tento buscar, eu tento contextualizar. Eu saio de um termo e passo a ser um conjunto de termos vinculados. Então, deixa de ser uma busca por termo e passa a ser uma busca pelo contexto daquele termo.
Então, esse é talvez um dos principais pontos do modelo. Isso traz um resultado interessante quando a gente está falando de recuperação da informação. E claro que a gente tem a possibilidade de expandir isso, de testar e melhorar. Acho que esse deve ser um objetivo, tá? Beleza. Identifico isso. Trato também com o próprio apoio do machine learning, acho que é importante isso, e uma coisa apoia a outra, porque aqui no exemplo que eu dou do Harry Potter, né, os próprios algoritmos de machine learning junto com o PLN, ele me apoia a encontrar quais são esses contextos e quais termos não são relevantes. Claro que tem as stop words, outras técnicas que podem ser utilizadas, mas essa é uma ideia legal de ser utilizada, tá? Beleza. E depois eu tenho, ao final, os termos enriquecidos. Então, esse é o meu resultado. Os termos estão enriquecidos. Agora, entrou um pouco das ferramentas de web semântica, né, que eu utilizo. A gente tem as ontologias, os tesauros, os vocabulários, que são importantes aqui, porque elas que permitem a expansão dos termos, elas que possibilitam essa expansão. Ou seja, eu tenho um termo, eu preciso encontrar dentro de uma ontologia. E na ontologia, aquilo vai estar, de alguma maneira, contextualizado. Ou num tesauro, ou num vocabulário. Um A com nível de semântica mais elevado e outro menos, mas vai me apoiar. É claro que eu parto sempre da ideia de que eu vou ter uma ontologia. Né? Esse é meu objetivo principal. Mas eu posso ter outros elementos adicionais. Os tesauros, eles são ferramentas com um nível de expressividade grande. O Wellington citou ali um pouco, né? Quase como um tesauro ali dentro do bot que ele me falou. Beleza. Eu tenho um motor de busca em Sparkle. E para que um motor de busca em Sparkle? Tem lá, eu até trouxe na primeira live, que o Berners-Lee fala, né? Você usar a web semântica sem Sparkle é a mesma coisa que você buscar em bancos de dados sem SQL, né? Para quem entende um pouco mais a parte técnica, SQL é a linguagem base de banco de dados. E o Sparkle é a nossa linguagem de busca principal para buscar em bases de RDF e OWL. Então, eu tenho construído, né, eu construí na minha dissertação e reutilizei agora, um motor de busca em Sparkle que apoia essa expansão, que busca nas ontologias, que encontra os termos nas ontologias, tá bom? E aí você pode usar o Apache Gena, você pode usar uma série de ferramentas que podem ser utilizadas para construir um motor Sparkle. Então, quem não conhece muito Sparkle é legal, principalmente o pessoal que sabe mais programação. Mas mesmo quem não sabe, mesmo quem é da biblioteconomia, o Sparkle é uma linguagem lógica. Não é difícil de você mexer um pouco com o Sparkle, tá? E o Linkedata, que eu já falei um pouco, né? A gente ter essas fontes que utilizam essas premissas do Linkedata. Beleza. Cheguei aqui no buscador, né? Eu tenho lá os termos que são enriquecidos. Eu venho construir uma expressão de busca em Sparkle. Por que que eu preciso construir uma busca em Sparkle, uma expressão de busca em Sparkle. Isso é apoiado pelas ontologias. Eu já utilizei ontologias para apoiar o próprio enriquecimento, mas aqui eu também as ontologias apoiam a construção desse termo. Por quê? Eu vou buscar nas fontes estruturadas em Linkdata com o Sparkle. Então, esse processo o Sparkle vai ser usado por ele. Então, eu construo uma nova expressão. Beleza. Eu também construo uma expressão de linguagem natural para buscar em outras fontes, na própria web, nas próprias bases de dados. Beleza. Faço isso. Então, vou lá, busquei no Linkdata, busquei nas outras fontes. Ótimo. Eu tenho um comparador expansor dos resultados para justamente tentar unir as coisas. Aquilo que eu encontrei em Linkdata com aquilo que eu encontrei nas outras bases. Por quê? A gente tem que entender que o Linkdata tem um nível de expressividade maior. Uma semântica formal mais elevada.
Portanto, aqueles resultados encontrados, só que eles não são tão detalhados, por outro lado, como estão as bases textuais. Então, eu tento unir isso e expandir esses resultados, expandir esse processo. Então, portanto, eu tenho os resultados em RDF. Então, ao final, eu tenho os resultados em RDF. Legal. Os resultados passam a estar estruturados em RDF. Esse é um ponto importante, esse é um ponto legal, tá? Ok. Olha, o Alex está perguntando se tem buscadores de ontologia WL já existentes. Tinha um muito bom antigamente, não vou me lembrar o nome, mas ele está meio desatualizado, sabe? Mas tem sim. Depois pesquisa no Google, você consegue encontrar ontologias do WL. Esse era muito bom, era alguma coisa tipo Google, que imitava o Google. Depois eu posso procurar e envio, sabe? Mas tem alguns buscadores de ontologia. É uma dificuldade, Alex. Toda vez que a gente vai trabalhar com ontologia, de fato tem essa dificuldade de pegar uma ontologia boa, uma ontologia bem estruturada. Isso foi até um pouco do desafio da minha tese. Na hora que eu for falar da minha validação, vocês vão ver isso, do porquê que eu escolhi o domínio médico. Porque o domínio médico é o que mais tem ontologias. Mas não é uma exclusividade. E o domínio médico cria porque é interessante, é importante ter essas ontologias. Falta também comunidades que criem essas ontologias em outros domínios. Por quê? Porque eu criar uma ontologia, talvez sozinho não vai ser uma ontologia muito boa. Agora, se for criar eu com habilidade de computação e ciência da informação, o Suelito, a Fabíola, o Caio, todo mundo com habilidades diferentes, provavelmente algum linguista, a gente vai atingir uma ontologia melhor. Então, acho que falta um pouco disso. Teve uma aqui na minha universidade que foi criada, que é do domínio criminal. Criou-se uma ontologia do domínio criminal. Até eu sou coautor dessa ontologia. Mas foi uma equipe interdisciplinar que criou. Mas existem, sim, buscadores. Depois eu posso encontrar e a gente conversa, tá, Alex? Você pode me procurar aí no LinkedIn. Então, voltando aqui, eu acho legal essa pergunta, porque depois a gente esquece, né? A gente tá aqui falando de ontologia. Acho legal. Tem algumas que eu vou trazer aqui, tá? Então, eu tenho aqui esse contexto. E aí, eu parto, né? Vinculado também ao que o Alex fala, eu parto de ontologias prontas. Eu não criei ontologias partindo dessa ideia. Que se eu criasse ontologias, eu não teria um resultado tão interessante. Tá? Por quê? Porque justamente disso que eu falei. Então, as ontologias aqui, elas são utilizadas para definir o contexto que os termos se encontram, aumentando, assim, a compreensão dos termos. Então, ó, vejam que... deixa eu ver onde eu estava falando disso. O processo de expansão. A hora que eu expando, eu estou fazendo esse processo, né? Então, as ontologias, elas estão aumentando a compreensão que nós temos dos termos, tá? E elas podem ser utilizadas para vários pontos, para desambiguação, para traçar relacionamentos de vários tipos, para expansão, entre outros, tá? Então, tem vários aspectos que a gente pode trabalhar. Aqui, eu dou um exemplo só para vocês entenderem, né? Então, fazendo uma pergunta. Automobilismo. Né? Então, qual foi o piloto de automobilismo que faleceu em 94? Se eu vou buscar numa ontologia de esportes, eu faço uma expansão do termo, encontrando. Qual é a superclasse? É esporte. Automobilismo é equivalente à corrida de automóveis. Subclasse Fórmula 1. Poderia ter. É diferente de Fórmula Indy. Não. Fórmula Indy seria... Ou poderia ter subclasse Fórmula Indy, por exemplo. E eu expando, né? Eu vou expandindo. Posso ter esportes feito com carro. Eu expando isso. Essa é a ideia. Claro que é um exemplo simples, mas mais para a nossa compreensão. Eu pego um termo, eu expando a compreensão do termo. Agora eu sei... E quando eu estou falando de automobilismo, eu estou falando de um esporte. Eu estou falando que isso é uma corrida de automóveis e que Fórmula 1 e Fórmula Indy são subclasses que podem estar relacionadas.
Eu não estou falando mais de uma coisa isolada, automobilismo. Eu contextualizei isso. Né? Então, eu trouxe as perguntas, eu trouxe relacionamento, eu expandi esse processo. Tá? E o LinkData, ele nos apoia aqui como uma fonte de informação que é enriquecida. Onde eu tenho milhões de dados, milhões de bases, milhares de bases, que estão relacionadas com o uso de RDF. Como o DBpedia e como outros. Né? A BBC tem várias das suas bases em formato de LinkData. E aí, a gente pode expandir a partir do LinkData. A gente pode encontrar informações. Né? Então, e podemos utilizar para definição de conceitos, como uso de bases como DBpedia e Wikidata, né? Onde a gente tem vários conceitos e contextualização de termos e tudo mais. Então, essa é uma ideia, essa é uma premissa que legal para a gente quando a gente está falando do LinkData. Tá bom? Então, aqui é um exemplo, né? Ayrton Senna foi um piloto do Brasil tricampeão de Fórmula 1. Eu usei o LinkData para contextualizar. E eu poderia ter isso junto com algumas técnicas de PLN, né, apoiando, que utilizam também o próprio DBpedia. Então, isso é um conceito, Ayrton Senna. Ah, ele é do tipo Fórmula 1 Racer. Brasil, location, Fórmula 1, gênero musical. Acho que errou aqui no Fórmula 1, mas tudo bem, né? Faz parte. Mas eu contextualizo aqui, eu tenho, me apoia nesse objetivo que as ontologias estão tendo, tá bom? Beleza. Aí eu chego no validador. Vamos voltar lá no modelo para a gente não se perder. Depois que eu tenho aqui os resultados, eu venho para o validador. Né? O validador, eu venho com as respostas e eu tenho que ver se aquilo atendeu o que o usuário estava querendo. Então, eu retorno para a pergunta do usuário, eu verifico, eu identifico, né, claro, as relações que foram encontradas, e para isso eu me apoio tanto na web semântica quanto no machine learning. E aí, eu faço uma definição da aceitabilidade das respostas. Se tem respostas que atendem as perguntas, eu sigo. Se não, eu volto lá para o primeiro passo, para o identificador de pergunta, para fazer de uma outra maneira. Chego aqui no filtro. No filtro, vem essas respostas, novamente. Eu tenho que comparar, e eu chamo de comparador e organizador semântico dos resultados, porque eu vou utilizar as ferramentas da web semântica, as ontologias, para tentar encontrar, ver se aquilo está contextualizado. Se aquilo é interessante, aí eu vou ter uma nova estrutura de dados que segue a ontologia, que segue as ontologias. Eu verifico essa linguagem para ver se está ok, né? Então, eu também utilizo, me embaso em PLN para cá e tenho informações processadas em RDF ao final. E aí, eu crio a resposta. Eu acho que isso vai ficar mais claro. Quando eu transformo uma estrutura em RDF para uma linguagem natural. Né? Então, eu tenho posso usar algumas heurísticas para isso, né? Posso usar algumas heurísticas, até ter a resposta propriamente do usuário. E para isso, eu utilizo tudo, né? Machine Learning, PLN e Web Semântica, até ter a resposta. Tá? Beleza. Né? Eu sei, né? Acho que eu tô dentro do tempo ainda, então vamos para a prova de conceito, tá? Onde eu vou demonstrar um pouco de como eu validei. Para a prova de conceito, eu utilizei uma ontologia, Human Disease Ontology, que é uma ontologia da área da saúde, né, de doenças da saúde. Né? Eu utilizo como fontes informacionais o DGNet, que é uma base de doenças LinkData, o Malacard Human Disease Database, que é uma base não, estruturada, mas não utiliza ontologia, né, não é... Não, não é baseado em LinkData, não é baseado em nada de web semântica. E o Google Scholar. Então, usei uma de LinkData, uma de base de dados e uma da web, o Google Scholar. Beleza. Usei o Watson, tá? Porque, né, o Watson, ele tinha ali algumas ferramentas legais para mim. Usei o Natural Language Understand, Natural Language Classifier, o Knowledge Studio e o Language Translator. Né? Utilizei essas funcionalidades aqui, né? Porque eu estava fazendo a pergunta em português, traduzia para o inglês, né? Para poder ter essa ideia mais do nosso cenário no contexto brasileiro. Né?
E essa foi a pergunta que eu fiz. Quais são os sintomas da doença meningioma do seio cavernoso? Então, essa foi a pergunta. Ok, entrou lá a pergunta. Eu faço uma classe... Então, lembra, ó, tudo aqui vai ser um RDF. Eu pego essa pergunta e classifico. A pergunta é, quais são os sintomas? Os focos, né, os termos que eu achei. Meningioma do seio cavernoso, doença, sintomas. O tipo da pergunta é uma pergunta do tipo qual? O tipo da resposta que se espera é uma lista. Beleza. Expansão, aí eu faço a expansão do termo, né? Sintomas, eu não encontrei nada na ontologia. E em machine learning eu consegui fazer, ele vinculou ali, né? Que os sintomas fazem referência ao meningioma do seio cavernoso. A doença, encontrei lá na ontologia, né? Que é o termo superclasse na ontologia, tal. Trata-se de uma desordem relativa à saúde, ok. É meningioma do seio cavernoso, lá na ontologia. Encontrei os termos subclasse, equivalência, localização, além de outros vínculos. Então, school, base, câncer, meningioma e tal, tal, tal. Beleza. Com machine learning, compreensão de respeito a algo relativo ao cavernocinus, né? Que é o seio cavernoso. Ok. Então, fiz a expansão. E aí, com isso, eu tenho um enriquecimento. O meningioma do seio cavernoso é equivalente ao meningioma e é localizado no cavernocinus. É uma subclasse disso. Percebam, o termo agora não é mais um termo, ele é um contexto. Eu tenho doença, eu tenho sintomas, eu transformei isso num modelo de dados. E essa é, acho que é o principal ponto. Porque a partir disso, eu faço as buscas e tenho os resultados. Então, aqui, ó, da Disgenet RDF, que vai ter lá algumas coisas, qual é o tipo de doença, o tipo dela. Aqui no, na base de dados, ele traz algumas coisas, né? E no Google Scholar, ele traz outras coisas. Então, eu fui nas três fontes informacionais, eu encontrei alguma coisa. Eu faço uma validação que tem lá, né? Os resultados, então tenho aqui os resultados, se é aderente ao contexto e aderente à resposta, então faço esse filtro. E aí, eu classifico tudo isso, né? Então eu tenho lá nos três, as fontes e as partes das respostas. Eu estou abordando quais são os sintomas, eles trazem aqui os sintomas. E aí eu crio a estrutura semântica, onde os sintomas são tal, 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 tal. Essa é a estrutura semântica que apresenta essa resposta. E aí eu traduzo isso no texto. Os sintomas da doença meningioma do seio cavernoso são convulsão, dor de cabeça, oftalmoparesia, tal, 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 e cito as fontes. Por quê? Porque eu estou tratando de alguma coisa que é recuperação da informação. E como a gente está dentro da ciência da informação, eu preciso falar qual é a fonte. Eu preciso citar qual é a informação que me baseia. Partindo do conceito de informação como coisa, do Buckland. Então, eu utilizo isso para fazer referência. E aí, eu tenho aqui, né, partindo desta pergunta, esta resposta. O que eu trago como uma análise? Eu fiz uma prova de conceito. Teve pontos aqui que eu não trouxe, por exemplo, a questão de heurísticas e tudo mais. Mas eu validei o modelo, eu consegui validar esse modelo fazendo esse processo. E eu poderia, eu gostaria, na verdade, eu tenho a intenção de tornar isso em algum momento um software funcional, né? Porque eu fiz uma prova de conceito, né? Então, a prova de conceito não é exatamente o software funcional, mas sim a validação das etapas. E aí, ao final, eu tenho isso validado, tá bom? Como conclusão, a ideia aqui, né, esse trabalho, ele busca criar um meio de recuperação com enfoque no usuário, né, e isso é legal lá, né, que o Swagdon fala, claro, no outro cenário, do próprio processo de construção, né, que é de construção no usuário, mas o próprio software, ele pode ter essa base, um enfoque no usuário. O uso da linguagem natural, ele apoia nesse sentido, que considera a semântica dos termos e da busca do usuário.
E ele traz uma contribuição à área dessa informação, na própria evolução dos processos de recuperação de informação, mas também na absorção da inteligência artificial junto com a web semântica, capaz de tornar o processo mais semântico, inteligente e próximo das necessidades do usuário. Isso é legal eu ressaltar que dentro da ciência da informação ainda há uma necessidade de trazer mais a inteligência artificial, principalmente no contexto acadêmico. E também esse trabalho teve um pouco desse objetivo, tá bom? Então, basicamente é isso. Eu construí esse modelo e esse modelo validado aqui nesse cenário, tá bom? E aí eu acho que dá para a gente ir para as perguntas. Eu espero que tenha ficado claro. Cuidado. Não sei se a Fabiola vai brigar comigo com o tempo, ela falou que não vai brigar dessa vez, então tudo bem, estou mais tranquilo. A Thaís está aí? Peraí, eu estou... Isso, pronto, achei que eu não estava me vendo. Ai, desculpa. Sensacional, o Caio está super dentro do tempo, maravilha. Ninguém vai brigar, mesmo tá que não bom. Tivesse também estava ótimo, porque estava sensacional, todo mundo aqui elogiando. Falando que foi uma verdadeira aula, e foi mesmo até aqui, desde os nossos dois primeiros encontros. Eu tenho certeza que todo mundo que acompanhou aprendeu demais. E agradeço também por ter pensado nessa tese, né? Tão incrível, ainda mais para a gente da área de ciência da informação. É muito importante trazer à luz essa interdisciplinaridade, né? Que traz esse uso das ontologias, vocabulário controlado, tesauros, as quais o bibliotecário está tão habituado e que podem muito bem ser, né, agregar, e podem muito agregar ao desenvolvimento de sistemas e modelos que usem inteligência artificial, processamento de linguagem natural. Então, muito, muito obrigada. Pessoal, se vocês têm pergunta, eu sei que tem uma para o Swellington, né, um pouquinho mais cedo. Vamos a ela. Swellington, está na escuta, né? Sim. Perfeito, ó, a pergunta aqui da Diandra Lavareda, ela quer saber quais programas e ferramentas você usa no seu dia a dia. Tá bom, eu acho que por conta dos lugares que eu trabalhei, empresas de médio porte e multinacionais, a criação dessas interfaces, elas aconteciam internamente ali com a equipe de desenvolvedores e tudo mais. Então, não tinha utilização de uma ferramenta como Dialogflow, a Blip ou Twilio para criação de bots no WhatsApp, por exemplo. Então, esse desenho, ele era feito, o fluxograma todo ali numa ferramenta no Visio, por exemplo, e aonde ali tinha o termo e os códigos para cada prompt, o desenho que o desenvolvedor tinha que pegar e espelhar ali na linguagem de programação. Então, a ferramenta era coisa simples, assim, era só ferramentas para desenho e documentação. Não tinha nenhuma uma ferramenta conhecida assim. Não sei se eu respondi. Beleza. Algumas aqui o Caio já respondeu. Acho que essa daqui. Acredito que seja para o Caio, mas direcionada ao Caio. Por gentileza, é da Shermila Guerra. Por gentileza, você poderia falar um pouco da dificuldade de criar uma ontologia no domínio de notícias? Sim, é assim. Eu acho que uma característica legal para a gente trazer das ontologias é que a definição base de ontologia, ele fala que ontologia... ela é uma conceituação compartilhada, né? Quando a gente está falando dessa ideia de compartilhado, acho que é legal trazer que a gente não pode pensar em ontologia como uma coisa isolada. Então, assim, eu estou fazendo uma ontologia sobre o fundo do oceano. Eu devo me utilizar como referência, né? E devo utilizar, inclusive, conceitos de uma ontologia do mundo, do ecossistema, né? do bioma, não sei, alguma coisa nesse sentido. Isso é importante. Por quê? Porque a gente
está criando coisas que são compartilhadas e que são compartilhadas em comunidades. Então, eu sempre vou criando um conhecimento quase como uma inteligência coletiva, lá do Pierre Lévy, né? Que fala da ideia de que, na hora de criar, não é, a ontologia é importante, não é o Caio que criou, não é o Suelito que criou, não é a Thaís que criou. A ontologia, ela é algo da comunidade que foi criado, e ela vai ser aumentada e ser expandida. A dificuldade da ontologia no domínio de notícias é que a gente precisa de ter uma ontologia de domínio geral, porque quando a gente está falando do contexto de notícias, você vai ter ali um contexto bem amplo. Só que se você pensa nessa ideia de plugar em outras ontologias, de utilizar conceitos, talvez não seria tão difícil. Mas, sem dúvida, quando a gente está falando, quanto menos específico, mais difícil é criar. Né? Então, naquela definição dos tipos de ontologia, ontologias de domínio geral, elas são mais complexas. Justamente por isso. Porque você precisa abarcar um monte de coisas. Né? Você precisa pegar um monte de cenários. E esse é um ponto importante. Eu acho que as ontologias voltou-se a falar muito sobre elas. Só que assim, a gente precisa de comunidades criando. Não dá para a gente ficar restrito só a esse domínio médico, por exemplo, tem boas ontologias. Não que não é só do domínio médico, né? Tem outras. Mas é que o domínio médico são muito boas, são muito melhores. E por isso que eu utilizei, por exemplo, do domínio médico. Para mim, eu não sou médico, eu não tenho ligação nenhuma com esse contexto médico. É que eu precisava de uma boa ontologia. Não podia ser uma ontologia meia boca e eu estava cansado de trabalhar com ontologia do vinho. Todo mundo, ontologia do vinho. Tudo bem, né? Para o Suelito, eu ia caber bem no exemplo dele, talvez a ontologia do vinho, né? Mas é que sempre é o exemplo. Não, eu quero uma ontologia real, usada de fato, né? Então, eu utilizei essa. Mas é que a ontologia do vinho, ela é muito boa, porque ela é a modelo, né? Você tem um modelo, você vai na ontologia do vinho, porque ela tem todas as características. Mas eu queria um domínio real. E as ontologias médicas são muito boas. Eu acho que falta um pouco desse engajamento na criação, na construção dessas ontologias. E eu acho que essa é uma dificuldade também, viu? A Shermila que perguntou. Perfeito, realmente. Eu acho que talvez a gente consiga estimular, né? ao desenvolvimento de mais ontologias em outras áreas. Ô, Thaís, só uma coisa rapidinho. Eu acho que os bibliotecários, eles são importantíssimos nisso, sabe? Talvez os outros bibliotecários, o que eu vejo quando eu converso com eles? Eu tenho muito contato com os bibliotecários pela própria Ciência da Informação. O pessoal acha que a ontologia é um bicho de sete cabeças, mas não. Eles dominam, se for na prática, eles dominam muito mais do que quem é da computação de ontologia. Eles estão acostumados a criar tesauros, por exemplo. Tesauro é uma coisa do dia a dia para um bibliotecário. E a ontologia também pode ser. Né? Eu acho que a gente pode estimular isso, inclusive, no contexto da graduação de biblioteconomia, sabe? Por quê? Porque se eu tiver bibliotecários, eu acho que a gente teria um avanço muito maior na ontologia, porque o pessoal da computação não tem essa habilidade da questão da representação e tudo mais, sabe? Perfeito, Caio. Concordo super. Outro pergunta, o Adelson Senna, ele gostaria de saber se essa ontologia criminal que você citou está disponível na web, Caio. Eu posso dar uma pesquisada, Adelson. Eu imagino que sim, mas eu teria, se não tiver, eu consigo pedir para quem criou a ontologia criminal. Também depois dá para a gente conversar lá pelo LinkedIn, para ver se eu disponibilizo, tá bom para você. Tem outra pergunta aqui do Alex, acredito que seja mais direcionada ao Suelito. Sobre as interfaces conversacionais, ele pergunta se ele pode chamar de bots, como é o cenário no Brasil? Tá. Bom, eu não sei se eu entendi. Sim, pode chamar de bots, tanto chatbots quanto voice bots. No exemplo que eu dei, eu estava falando mais de voice bots, né, para pegar com mais facilidade essa parte do conversacional, né, dessa troca fluida da fala, mas sim, você pode chamar de bots. E o cenário no Brasil, Alex,
qual sentido? Acho que seria qual é o estado da arte, assim, eu acho que o desenvolvimento de interfaces conversacionais para os profissionais mesmo, brasileiros, acredito que tenha sido isso. Alex, se não for, você, por favor, me corrija. O Alex sempre muito presente aqui, obrigada, Alex, nas nossas lives, também já conhece aqui. Então, Alex, se você, se não for isso, me corrija, mas acredito que seja. Qual que seria o cenário para os profissionais mesmo, para esse desenvolvimento de interfaces conversacionais? Wellington, do Wellington tá mudo, eu acho, não te ouço. Ai, desculpa. Imagina. Bom, o mercado está aquecendo, está crescendo cada vez mais para essa área, né, das interfaces conversacionais. A gente está começando agora a ter alguns cursos para profissionalizar esses profissionais. Então, o cenário no Brasil é positivo. Não sei se eu respondo assim de forma resumida a sua pergunta. Mas eu acredito que, assim, agora trazendo aqui para o tema da nossa discussão aqui, e essa questão interdisciplinar, né, que é uma palavra que vem sendo citada aqui sempre, os profissionais da informação, bibliotecário, no processo de criação dessas interfaces, a gente tem várias etapas, né? E eu vejo como encaixar a profissão em várias dessas etapas. Então, sim, eu vejo o cenário bem mais positivo do que eu costumo ver para a área da biblioteconomia mais clássica, digamos assim, e eu acho que é uma boa aposta, um bom investimento. Perfeito, ele disse que era isso mesmo. Obrigada. A outra aqui, Sérgio Filho, como utilizar as ontologias para evoluir os motores de busca online? Acho que é mais para você, Caio. Olha, esse é um tema que eu gosto muito, sabe? Eu acho que as ontologias, elas podem ser utilizadas principalmente nesse contexto de, primeiramente, expansão da busca, que foi um processo que eu falei bastante, né? Eu acho que isso é um elemento interessante, porque na hora que você busca, quando você contextualiza, isso é legal. Qual é o desafio que eu ainda tenho? Esse processo ainda não é... quando eu faço essa expansão de busca, às vezes demora uns 30 segundos o meu processamento do computador. Porque é alguma coisa ainda rudimentar. Eu poderia trabalhar com algumas tecnologias para trabalhar com processamento paralelo e tudo mais, para ficar melhor. Mas eu acho que isso é uma coisa legal e que, de certa maneira, o Google já está tentando trazer na hora que trabalha com Knowledge Graph, quando tenta trabalhar as coisas como coisa e não como palavras. Eu acho que tem um pouco disso, tem um pouco desse processo, tá? Mas eu acho que as ontologias, elas têm um nível de expressividade maior. E é isso que eu acho que a gente que favoreceria muito, né, os motores de busca. Por outro lado, né, então esse é um ponto, que foi um pouco do que eu falei, na minha dissertação... Ô, Sérgio, eu detalho esse processo de expansão de busca com a ontologia. Então, eu pego as características das ontologias e quebro e vou falando, ó, tal termo vira tal coisa, tal termo vira tal coisa, tal termo vira tal coisa. Então, eu acho que esse é um ponto, tá? Mas, claro, tem outras pessoas falando sobre isso e eu acho que vale a pena explorar. Por outro lado, iniciativas como esquema.org, em algum momento, se a gente conseguir chegar nisso... de ter as ontologias, de alguma maneira, representando os conteúdos que estão dentro das web pages, né, das páginas web, também é um ponto, porque aí eu tenho um match, né? Eu tenho, por um lado, uma descrição do conteúdo que eu tenho lá, e do outro, uma busca para considerar isso. Então, também é um ponto. O esquema.org, na verdade, os microdados, né, e toda aquela iniciativa do próprio Google de trabalhar com rich snippets, já é um pouco disso, porque eu já estou tentando representar aquilo semanticamente, mas não é uma ontologia. A ontologia, ela tem uma expressividade muito maior. Então, como a gente estava discutindo mesmo, né, o Suelito falou dos tesauros e tudo mais, quando eu falo dos ontologias, a gente está falando de um nível... expressividade maior. Até a Lacila, no texto dela, ela fala isso, do nível das ontologias, ela coloca tesauro como um nível ali, né? Um nível antes das ontologias propriamente ditas.
em OWL, né, que é um texto que ela fala sobre isso, tá? Perfeito. Outra pergunta aqui, Paulo Facchinetti. Qual RDF, Triple Store, vocês recomendam ou trabalham? Ó, eu já trabalhei, assim, mais com o Virtuoso, mas no próprio Apache Jena, né? Mas mais o Virtuoso, acho que o pessoal tem trabalhado mais. Mas tem outros, né? Tem alguns sendo criados mais utilizados. Mas eu gosto do Virtuoso, tá? Sabe? Mas acho que é mais isso. Não sei se o Suelton trabalha, acho que não, né? Não sei se você está trabalhando com isso. Teve uma pergunta ali também do Adolfo, eu acho. Adolfo. Ah, eu acho que ele fez mais uma observação. É aquilo que a gente estava falando, né? Sobre o desenvolvimento de ontologias, aí ele, o Bazinga, o desafio pode estar em motivar a produção remunerada. Nessas ontologias em diversos domínios, né? Que eu acho que foi mais ou menos isso que a gente estava comentando mesmo, que... de incentivar, talvez, né, de várias formas, né? Esse desenvolvimento, tanto na graduação do bibliotecário, né, quanto até no mercado de trabalho. Ah, legal. Mais alguma que você tenha pegado, Caio, que será que eu pulei? Não, eu acho que você respondeu alguma, não. Né, Caio, do Suelton também? Que você eu queria fazer uma do Suelton. É que eu acho, a gente estava discutindo na pré-live, né, quando a gente fez uma reunião, um pouco sobre, também sobre a aplicação das tecnologias e tudo mais. Eu gostei muito do estilo crítico do Suelton naquela reunião, que ele falou, né, como de fato web semântica e tudo mais. Eu queria, assim, você, a partir de todo o processo da live, do que você sabe sobre ontologia, sobre você sabe desse processo, você vê uma aplicação real e prática que de fato vá melhorar essas interfaces que você tem. Você trouxe hoje de uma maneira muito, muito legal. Você acha que... você vê que há uma possibilidade real de melhora? Bom, então... esse tema eu acho interessante e hoje eu não consigo ter uma resposta categórica nem para sim, nem para não. Por exemplo, quando eu discutia isso com a Fabiola, a gente chegou a começar a escrever um artigo sobre isso, né, tentar fazer essa relação, tentar criar uma interface de exemplo, né, para a gente trabalhar a prática de como a ontologia pode ajudar na relação dessa interface com os usuários. Mas, por exemplo, eu acredito que, em certo ponto, sim, a utilização de uma ontologia pode melhorar essa interface, mas chega em algum ponto, hoje, com o que eu conheço, de toda essa parte de criação de uma interface, que eu acho que, talvez, a fluidez do diálogo possa ser prejudicada. Porque, quando a gente fala de ontologia para recuperar uma informação... e aí você consegue pegar um termo, enriquecer ele, crescer para um contexto maior, eu acho que eu sou mais otimista e acredito mais. Quando eu pego a ontologia e coloco numa interface que precisa dialogar alguma coisa com um usuário e precisa recuperar esse diálogo de algum lugar e ter um fio condutor, né, dialógico, eu não sei, a resposta é eu não sei, mas eu também não sou nem otimista, nem pessimista nesse assunto, mas a minha vontade é de testar isso na prática, para ter essa resposta prática ao vivo, assim, como uma experiência. Assim, o que a gente tem hoje, se eu pego e treino uma interface com muitas intenções ali, a chance dessa interface errar a resposta para o usuário aumenta, potencializa, se eu influo ela de possibilidades. Eu não sei se esse mesmo exemplo com a ontologia seria a mesma coisa, sabe? Se uma ontologia rica e grande complicaria mais a interação conversacional desse bot, dessa interface. Posso fazer um comentário, Thaís? Claro, tem tempo, pode fazer à vontade. Não, eu acho legal isso que o Suelton fala, né? É uma discussão, eu acho que isso que
que falta também discussões que vão trazer isso. Muitas pessoas não conhecem, primeiramente, ontologias, né? Acho que isso é um ponto. E aí, claro, tudo que a gente não conhece, a gente já... Né, não... Mas eu acho que é uma discussão interessante sobre a ontologia, ela estar mais num back, né, o back, não seria back-end, mas vamos falar do back-end, né, aquele processo por trás do processo, e nem tanto ali no relacionamento direto, né. Eu acho que faz, sim, eu entendo o que você fala, porque no bot aquilo pode se levar para um caminho que perde, né, porque você mostrou um pouco nos seus exemplos isso mesmo, né, ó. É um caminho meio difícil. Eu acho que é uma discussão. Eu imagino que, dependendo do tratamento que você possa fazer, assim, é claro que cabe várias discussões sobre isso, talvez possa ajudar. Mas precisa ser... Eu entendo o seu ponto de não ser uma coisa muito também, né, aberto. Por outro lado, se a gente quer ter bots ali, como o Google tem tentado fazer, alguma coisa assim, contexto livre, seria interessante, né? Porque aí você tem ali no contexto livre, você consegue expandir mais, aprimorar mais a sua margem de conhecimento, né? Não sei. Sim, sim. Fica aí o convite para esse debate acontecer mais, né? Entre as pessoas, seja artigo ou experimentos na prática, se alguém quiser chamar aí, eu acho que tanto eu, a Fabiola, aqui a Thaís, o Caio, a gente ia ficar contente em exercitar mais essa discussão. Sem dúvida é uma discussão que dá... embora a gente tenha feito 6 horas de live, discussão que daria, acho que 6 dias inteiros, né? Mas é sempre bom a gente trazer à tona esse início, né, dessa discussão, que aí faz as pessoas pensarem, procurarem aprender e discutir. Acho que o que a gente está fazendo já é bem importante. Tem alguma pergunta aqui da Michele? Já a gente vai encerrar, tá, gente? As últimas aqui. Michele Marcial. É possível utilizar ontologias em outras línguas que não o português no contexto de bots sem haver grande prejuízo de linguagem, dialetos, que são tão importantes nesse cenário? Caio? Eu acho que essa pergunta é legal, que ela, de alguma maneira, ela vincula nós dois também, né? Tanto eu quanto o Wellington, né? Que ele traz um pouco disso. Eu acho que tem ontologias que elas trazem justamente a característica de ser multi-idiomas, né? Então, você tem ali, português, inglês, espanhol, tudo mais. E, de alguma maneira, você tem ontologias também, ontologias e tesauros, né? O Sérgio, acho que pode falar um pouco disso, porque ele é também bibliotecário, né? Mas você tem ontologias justamente e tesauros e vocabulários que tratam da questão de dialetos. Eu acho que é um conjunto de coisas, né? Porque, de fato, quando a gente entra nessa discussão de dialetos, não é uma discussão tão simples, né? Especialmente quando a gente está falando de bot. Isso acho que o Suélio pode falar com bastante propriedade. Essa questão é muito importante, né? Porque você vê que os exemplos que o Suélio dá, ele traz isso, né? Coisa da personalidade, da coisa de se aproximar, né? Que é o trabalho dele, justamente, né? Então, os exemplos dele, que é, de fato, um bot, traz isso. Eu acho que as ontologias, junto com outras coisas, elas podem nos apoiar por essas características que várias das ontologias elas são, com vários idiomas, né? Então, você tem português, inglês, espanhol e tudo mais. E você tem também algumas ontologias, tesauros e vocabulários focados nas questões de dialetos. Tem até um do próprio governo, né? Maravilha. Aqui, mais uma do Adolfo Melo. Ele pergunta se você pode dar um exemplo de boa ontologia em português aplicada a bots. Eu não sei se o Suélio conhece, eu não conheço, assim, o que eu trabalhei sempre foi mais com ontologias em inglês, mais, sabe? Por padrão, assim, eu sempre trabalhei com ontologias em inglês e se eu precisava trabalhar com português, eu fazia tradução. Não sei se o Suélio pode falar do tesauros também, né, Suélio? Bom, então,
Hoje eu acho, pelo menos aqui no Brasil, eu arrisco a dizer que não tem nenhum bot utilizando alguma ontologia para enriquecer ali a sua inteligência. É, eu sei de dois artigos, assim, que nem é brasileiro, que fez um experimento. Um deles parece que não chegou em conclusão nenhuma, e o outro estava ali no meio do caminho e tal, e eu posso depois... a buscar esse artigo e te passar pelo LinkedIn, Adolfo. Mas, assim, só também respondendo a Michelle, eu acho que sem ter grandes prejuízos não seria possível uma ontologia para bots em outro idioma, porque tem a complexidade, assim, a gente tentar fazer o simples dentro do nosso idioma já é muito complicado, né? Você tentar compreender um termo e o conceito por trás dele, e o contexto, e o fonema, e toda a questão intonacional ali, a prosódia e tudo mais. E ainda mais se tratando de interfaces por reconhecimento de fala, porque a fala é de uma forma, a gramática é de outra, o som vai chegar nessa interface. Se você coloca um outro idioma ali, essa interface ela vai ter que se deparar e fazer uma escolha entre o som que uma palavra em português tem e em outro idioma tem, e ela pode pegar como verdade um desses dois e devolver uma resposta, talvez, errada, ruidosa para esse usuário. Então, eu acho que sim, teria um prejuízo hoje, mas é um desafio aí. Mas, primeiro, eu levaria essa questão de um idioma para tentar dar esse formato e esse contorno primeiro, para depois brincar com esses dois. Maravilha, Suelito, obrigada. Tem as duas últimas aqui, rapidinho. Ontologias podem expressar uma intenção de uma pessoa em um determinado evento? Por exemplo, havendo as classes pessoa e evento, você acredita ser válida a criação de classe intenção ou intenção é propriedade? Vocês entenderam? Caio, tá mudo? Não, eu tô pensando aqui. É uma pergunta legal, complexa. Assim, complexa, né? Mas poderia expressar a intenção de uma pessoa em determinado evento. É difícil. A ontologia, ela é previamente feita, né? Então, eu tô pensando assim, a questão de você ter uma intenção. Você poderia ter intenções criado. Então, uma pessoa tem uma intenção de fazer o tal evento. Nesse sentido, intenção poderia ser uma propriedade, né? Então, ó, uma pessoa tem uma intenção de fazer tal coisa. Aqui é uma propriedade, pensando naquela questão das triplas, né? Então, ó, pessoa, intenção, propriedade. Eu imagino que seja nesse sentido, mas você teria que deixar isso meio que previamente criado, né? Você tem, porque a ontologia era previamente criada. Ainda que tenha pesquisas falando de criação automática de ontologia e tudo mais, não tem nada ainda muito, sabe? Olha, criação de ontologias por inteligência artificial. Beleza, até cria, mas não é alguma coisa expressiva, né? Até um colega meu no doutorado, ele ia fazer isso e ele desistiu, ele trocou de tema, porque não é fácil, sabe? Não é simples. Não sei se era isso, né? Mas... Suelito, você quer? Então, eu também estou me perguntando se eu entendi a pergunta, mas eu posso tentar falar o que eu entendi e talvez o Adelson diz aí, complementa se é nesse sentido ou não. Vamos supor aqui que a gente tem uma interface, um bot, que tem como inteligência uma ontologia. E aí essa ontologia vai... a dizer ou alimentar sobre determinado evento, intenção e tudo mais. Eu acho que teria esse cenário e teria o cenário onde o processamento de linguagem natural estaria ali otimizado com a tecnologia, e aí, com a ontologia. E aí esse processamento de linguagem natural seria o responsável por interagir ali com determinada intenção. Eu acho que tem esses dois pontos. Se for o segundo, eu acho sim possível. O outro, eu não faço ideia de como seria isso na prática. O Adelso agradeceu, acho que
Foi respondido. O Caio acrescentou aqui, nosso querido Caio Calado, dos bastidores. acredito que intenções não são uma subclasse de objetos ou entidades. Por exemplo, uma pessoa pode ter um conjunto de atributos, intenção não seria uma propriedade da pessoa. Acho que deu uma clarificada. Eu acho que isso é um ponto também. Você poderia ter intenção como propriedade ou como um relacionamento. Eu acho que, porque aí, Caio, você poderia ter uma propriedade vinculada. Eu imagino que poderia ser ambas, né? Como um objeto, uma propriedade tipo de dados ou de classe, né? Que é o das duas maneiras. Mas eu também acho. Olha, eu tenho uma pergunta aí, Thaís, que é sobre a Shermila, a última pergunta da Shermila, para encontrar como criar ontologias. É assim, Shermila, eu coloquei até um link, se o pessoal que está no bastidor, acho que é o Caio, puder compartilhar esse link. Esse é um artigo que fala uma metodologia fácil para criar ontologia, que é a metodologia 101, tá? Essa metodologia do NOI, né, e tem NOI e McGuinness, né, acho que é a metodologia mais tradicional, talvez uma das mais tradicionais para a criação de ontologia, tá? Então, só para ficar aí como uma dica para... Maravilha. Ah, só um detalhe, Thaís, rapidinho. Criar português ou inglês não importa, né? A questão de criar a linguagem não importa para a criação da ontologia, sabe? Eu acho que você pode seguir essa metodologia, claro, artigo em inglês, mas a sua ontologia, o processo é fazer em português. Então, tem uma etapa lá que você faz as perguntas são em português. Os termos-chave são em português, os relacionamentos são em português, tá? Sim. Bom, pessoal, tenho que encerrar agora a parte do perguntas e respostas, porque a gente vai estourar nosso tempo, mas o Caio e o Swellington estão no LinkedIn, o pessoal da produção aqui dos bastidores colocou, disponibilizou, eu acho que qualquer pergunta que vocês tiverem, eles estão disponíveis lá, alguma coisa mais específica, estão abertos para sanar dúvidas. Caio, Swellington, vocês querem acrescentar mais alguma coisa? Não, só agradecer mesmo a presença de todo mundo aqui. Foi um prazer participar dessa série. Obrigado, Caio, a Fabiola, a Thaís. E é isso. Eu também só queria agradecer especialmente a Fabiola. A Fabiola sempre foi muito generosa aí, sempre, né, desde o começo da primeira abordagem que ela teve comigo, a gente conversou, vamos montar, sabe? Muito legal. Eu brinquei com ela que ela corta o meu tempo, mas é brincadeira, assim, acho que ela acho muito legal, assim, a maneira como ela fez. E toda a equipe, né? Quando ela levou, acho que todo mundo comprou a ideia, né? O Caio, a Thaís, aí o pessoal que topou, né? O Wellington, Vinícius, a Amanda, todo mundo. Só queria agradecer a todos vocês e as comunidades do IABBR e do Bots Brasil. Ah, gente, que agradece, foi sensacional. Aproveitando, eu quero chamar, então, o Caio e a Fabiola para se juntarem a nós nesse nosso encerramento, quem eu também agradeço muito por terem me proporcionado mediar essa live com esse tema tão incrível. Então, Caio, Fabiola, vocês querem acrescentar alguma coisa? Eu... Ah, eu só tenho a agradecer a vocês todos. Agora, essas discussões finais aí foram... essa ideia, né? Sempre quando trouxe o pessoal do mercado e a tese do Caio, era justamente isso, trazer a discussão, né? Eu, desde o início, sempre pensei em colocar tesauro, ontologia dentro dos bots, né? Das interfaces aí de conversação, tanto escrita como na fala, né? E eu acredito que realmente melhore as respostas dentro de certos contextos, acho que não é em qualquer contexto, e a gente está sempre tentando fazer testes, né, e acho que agora trazendo essas três lives, trazendo essas discussões, acho que a gente agora consegue trazer mais pessoas do mercado interessadas no assunto e dispostas aí a fazer alguns testes para ver o quanto a gente ganha, né, na conversa. E, além disso, essa questão mesmo da ciência da informação, da ciência da computação, quando eu vejo as apresentações, por exemplo, do Swellington, eu consigo ver as técnicas, né, de biblioteconomia desde lá do início, né? Por isso que eu vejo muito hoje bibliotecário trabalhando com
UX Research, né, que seria a pesquisa, né, então a gente tem técnicas para pesquisar, tem bibliotecário trabalhando nessa parte de writing, porque a gente tem essa facilidade mesmo de organizar, de fazer a arquitetura da informação, de entender o usuário, lá a questão do Grogan que o Swellington fez, né, já trabalhei muito tempo em serviço de referências, que é uma das partes que eu mais gosto da biblioteconomia, ficar lá no balcão, né, fazendo as perguntas, tentando entender o que ele quer, porque normalmente a pergunta, o que ele pede não é exatamente o que ele quer quando ele chega no balcão, aí você vai perguntando, ah, tá, agora entendi o que você precisa, né. E eu vejo em vários locais, até chegar no nível do tesauro, que é uma parte mais técnica, né, que a gente brinca que é a parte dura da biblioteconomia, né, então entrar em tesauro e trazer os bibliotecários para a ontologia também, né, porque eu mesma tive na graduação uma pincelada de ontologia, né, a gente não entra muito a fundo nesse assunto, a não ser que você vá para pós, né, para mestrado ou doutorado, que você vê mais o pessoal falando de ontologia, mas também as lives era isso, né, não é só para a área médica que dá para usar, não é só em vinho, né, que é o principal case lá, a gente consegue, aos poucos, ir trazendo tesauro, ontologia para outros contextos, talvez não no nível maior da ontologia, mas se a gente já colocar um pouco dos principais conceitos de ontologia dentro dos bots, eu tenho certeza que vai trazer ganhos, né? Então, eu vejo que a gente tem vários locais que a gente consegue ajudar o pessoal, né, entrar em participar das equipes multidisciplinares e agregar nos projetos de inteligência artificial, né? Recentemente, a gente colocou até lá no grupo um texto que fala de ontologia e ética, como ontologia, se você escolher os termos certos, você pode ajudar a reduzir os viés. Então, acho que tem muito mercado, tem muitas possibilidades, acho que é um pouco isso, e a ideia é trazer discussão e trazer todas essas possibilidades, né? Eu já estou com saudade das lives, eu já até chorei essa semana, falei, ai, já está acabando. Mas eu estou muito feliz que o resultado foi muito bom, né? Teve muitas pessoas interessadas, várias pessoas conversaram comigo no LinkedIn, com você e com os outros participantes também. Então, a tese do Caio, a gente viu que já teve mais acessos, aumentou os acessos no repositório da Unesp. Trazer essa parte também, né, da academia com o mercado, não é só para ficar só na pesquisa, né? A gente tem que trazer o que é estudado na academia para o dia a dia, né, aplicar. Então, acho que teve vários ganhos aí, né? Vários. E eu vou falar uma coisa muito específica da tese do Caio, por causa dessa parte da serviço de referência. No final, quando ele traz os sintomas, você vê lá que ele puxou os sintomas de várias fontes de dados, né? Eu acho que aí é um dos grandes ganhos do modelo, porque é um pouco que o humano faz, que a gente deveria fazer nas pesquisas, né? Quando um professor pede lá para você, olha, pesquisa tal assunto, a ideia é que você lesse vários materiais e compilasse, criasse um resumo de tudo que você leu com a resposta. Isso é muito humano, acho que ali tem uma inteligência humana, né? Quando eu vi a tese, o que me encantou foi isso, né, também. Falei, gente, isso aqui passa além de só eu pegar uma base, que nem a gente faz muitas vezes, a gente sabe, na escola, né, você só copia e cola, né? Vê lá, antes a gente escrevia, agora você vai lá, copia e cola e coloca, entrega o trabalho, né? Mas o modelo que ele criou, não, né? Ele vai em várias fontes, pega pedaços de cada fonte e monta um resultado final. Eu acho que ali é muito inteligente, né? Ali tem realmente uma inteligência muito próxima da humana, né? Então, é isso. Falo demais, gente. Se deixar, vou ficar até às 6. Vou passar para o Caio. O outro Caio, né? O calado. Gente, só tenho a agradecer mesmo, desejar aí que todo mundo que tem assistido, que vocês tenham aproveitado, se não aproveitou ao vivo, tá gravado, então vocês devem estar assistindo a gravação também. Dizer que a série foi muito boa, eu aprendi algumas coisas, eu não sou da área, não sou especialista nesse assunto particular, então teve um episódio aqui que eu até brinquei, tipo, teve um filme, Ex Machina, que alguns anos atrás eu vi, e aí eu, nossa, que legal esse filme e tal. Aí esses dias eu vi de novo, fiquei assim, agora que eu vi a série, eu já penso diferente, assim. Olha que, tipo, eu me considero uma pessoa antenada, tipo, estudo bastante, eu fico por dentro de alguns assuntos, mas são bolhas, né? Tipo, querendo ou não, a gente vive em bolhas, em certas bolhas.
de conhecimentos e por aí vai. Então, talvez, aí respondendo uma pergunta que o Caio fez para o Suelton, eu acho que é importante a gente falar sobre essas coisas, que elas vão expandindo a nossa forma de pensar, de analisar. Então, realmente, talvez não tenha uma aplicação direta, 100%, mas eu acredito que a abordagem, o conhecer essa... É que nem gramática, né? Tipo, a gente estuda gramática, mas às vezes a gente para de pensar na gramática porque ela, a forma sistêmica da gente escrever, ela já está tão enraizada nas nossas cabeças que já passa, já é transparente. Então, é sempre bom estar treinando essa musculatura, né, da gente, de diferentes assuntos, por aí vai. Então, eu adorei participar da série, acompanhar nos bastidores. E eu acho que a galera que está acompanhando aí também adorou também. Obrigado, gente. Obrigado aí, Caio, por aceitar essa aventura com a gente. E a Amanda, que não sei se ela está vendo, o Vinícius também já participou. E o Suelton está aqui com a gente. A Fabiola, a Thaís também está desde o dia menos um, que é o antes de tudo começar. E é isso. Valeu. Obrigado, gente. Obrigada. Foi ótimo. Maravilhoso. Bom, então a gente encerra, né, por hoje. Qualquer dúvida, podem nos procurar no LinkedIn, né, acessar o Notion, que está disponível também com as apresentações, acessar as gravações. E muito obrigada mesmo, pessoal. A gente fica por aqui e até mais. Eu queria... Thaís, eu posso passar só uns recadinhos? Galera, bom, importante. O certificado está aí de participação. Quem quiser solicitar o seu, a última chamada é agora. Então, vou até colocar o link agora para vocês acessarem e solicitarem de vocês. E tem um pedido extra também, que se vocês puderem dedicar, eu vou deixar mais uns segundinhos aí. Mas só passando, lendo aqui alguns comentários, ó, a Caroline também falou, a série foi ótima, pessoal. O Alex também falou, excelente iniciativa, tenho certeza. Ah, Caio, deixa eu te dizer uma coisa. Teve uma amiga minha que ela participou de uma entrevista de trabalho agora, ela participou de uma entrevista de trabalho recentemente e na semana passada ela assistiu... Não, na semana retrasada ela participou da série do episódio que eu participei. E aí, esses dias eu conversei com ela e falou assim, nossa, se eu tivesse participado dessa série antes da entrevista de trabalho, eu tinha feito muito melhor a entrevista de trabalho, porque o que vocês falaram na série foi muito boa. Enfim... E aí, galera, uma última coisa que eu vou passar para vocês é uma pesquisa de satisfação. Se vocês puderem dedicar 1 ou 2 minutos para responder essa pesquisa, é super rápida, é bem direto ao ponto. E aí vai avaliar um pouco como é que foi a série, se vocês têm algum feedback adicional e se tem algo que a gente pode fazer para melhorar os eventos futuros. E só um detalhe, a gente deve estar enviando o certificado essa semana. Então, fica aí de olho na caixa de e-mail de vocês. E assim que a gente divulgar, mandar os formulários, eu faço uma postagem lá nos eventos do LinkedIn avisando que os e-mails foram enviados. Então, se você se inscreveu e não recebeu o certificado, vocês podem entrar em contato e a gente dá uma verificada. Beleza? E é isso. Beleza. Algo mais, gente? Não. Ficamos por aqui. Obrigada, Caio, por ter lembrado que eu tinha esquecido. Valeu, gente. Boa noite, bom final de semana. Boa noite. Tchau, tchau. Tchau, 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 gente.